Engenheiro Cletson Turra, gerente regional do CREA São Paulo. Olá, sejam todos bem-vindos. Eu sou o engenheiro Cletson Turra, gerente regional do CREA São Paulo. Hoje iremos apresentar para vocês algumas ações e números desse conselho. Bom, vou apresentar para vocês aqui então o que é o CREA São Paulo, né? Sabendo que o CREA São Paulo ele tem a prerrogativa de defender. Olá, sejam todos bem-vindos. Eu sou o engenheiro Cletson Turra, gerente regional do CREA São Paulo. Hoje iremos apresentar para vocês algumas ações e números desse conselho. Bom, vou apresentar para vocês aqui então o que é o CREA São Paulo, né? Sabendo que o CREA São Paulo ele tem a prerrogativa de defender a sociedade, tá certo? Então esse é o nosso trabalho, para que os conselhos e o CREA São Paulo existem. Bom, o CREA São Paulo hoje ele está presente nos 645 municípios, né, do nosso estado, compõe ele 320 mil profissionais, 74 mil empresas, nós temos 723 funcionários, 180 unidades de atendimento em todo o estado, 261 conselheiros e mais de 2 mil inspetores. Né? Essa aqui é a nossa composição do nosso conselho. Estamos divididos também em 12 regiões. Então, nosso estado, para melhor fiscalizar, nós dividimos eles em 12 regiões, tá certo? Está aí todos eles bem detalhado aí. Cada região tem uma gerência regional. Essa gerência regional, ela é responsável por toda a fiscalização daquela jurisdição, que compõe também, temos funcionários das unidades. Então, esse é o nosso papel aí como órgão de fiscalização. As prioridades de fiscalização em 2019, só para vocês entenderem, teve como foco principal mineração, águas subterrâneas, barragens de contenção e hidrelétricas, indústrias de todos os segmentos, obras de arte e de engenharia, estabelecimentos hospitalares. Então, nós fizemos os focos da nossa fiscalização foi totalmente voltado em 2019 para as ações que eram prioridades daquele ano, né? Então, só lembrando que essas ações, todas as ações, o que fiscalizar é verificado junto às câmaras especializadas, cabe aos nossos conselheiros justamente apresentar para a gente quais são as ações que iremos empreender e fiscalizar no ano seguinte. Bom, aqui nós temos uma ascensão bem grande aí da nossa fiscalização. A fiscalização nossa vem numa ascensão desde 2016 aí, nós estamos numa ascensão bem grande. Então, 2016 nós começamos a empreender através de forças-tarefas e operações especiais, começamos ali no comecinho, ali no finalzinho já do ano. 2017 também nós entramos com tudo, foi um ano que nós fizemos várias ações aí em hospitais, o foco nosso era hospitais. 2018 também tivemos um ano também de avanço para 2017, e 2019 fechamos 175 mil ações no estado de São Paulo. Tá, então, nós estamos numa ação aí, nós estamos no caminho certo, né? Entendemos que estamos no caminho certo, tem muito a fazer, mas estamos no caminho da ascensão da nossa fiscalização. Então, nós também temos a ascensão nas RTs, isso aí fruto da nossa fiscalização, né? A gente empreendendo a fiscalização na fiscalização, a gente tem a ascensão da RT. Então, a RT teve uma ascensão também em 2016, 2017 e 2018. Fechamos o ano de 2019 com 1.090.642 RTs. Sem os técnicos industriais. Então, é importante ressaltar, quando nós falamos em número de RTs, é bom vocês saberem que isso daí não é arrecadação, e sim, isso aí é uma forma que nós temos também, é um documento de fiscalização,
mas nós temos o conhecimento e também sabemos que dentro dessas, desse todo 1.090.000 ARTs, teve um profissional do nosso sistema com o FEACREA, né, na frente. Né? Então, isso daí a gente fica muito contente e também entende também que o CREA São Paulo atingiu o seu objetivo, está atingindo o seu objetivo, né, na ponta. Né? Então, isso aí foram mais de 1.090.000 empregos gerados aos profissionais do nosso sistema Confiacrea. Tá? Esse daí é o verdadeiro sentido da existência do Conselho. Tá certo? Aqui, plano de fiscalização 2020. Então, no CREA também nós mudamos muito, estamos em constante mudança, na qual em agosto de 2019 nós tivemos um CEFISC que foi todos os representantes das câmaras especializadas discutindo as atividades de fiscalização com chefes de unidades, agentes fiscais e gerentes. Então, foi ali que cada câmara apresentou 3 atividades prioritárias para o ano 2020. Né? Então, durante os meses de setembro, outubro e novembro de 2019, as CAFs nossas, que é a Comissão de Auxiliar de Fiscalização, discutiram as prioridades e as sugestões traídas e daí foram encaminhadas à SUPFIS. Né? A SUPFIS, a Superintendência de Fiscalização. Aqui estão alguns destaques para 2020. Né? Então, aqui estão as ações, destacando algumas aí. Câmara Especial de Engenharia Civil no Trabalho, empresas públicas e privadas. A Câmara de Geologia, aterros sanitários. A Câmara de Mecânica e Metalurgia, empresas fabricantes de aeronaves. A Câmara Especial de Engenharia Civil, responsável pelo transporte de resíduos sólidos. A Câmara de Engenharia Elétrica, a empresa de telecomunicações e assim por diante. Tá certo? Aí são os destaques que nós estamos fazendo nossas ações agora neste ano de 2020 nas nossas forças-tarefas. Não só nas nossas forças-tarefas, mas também nas nossas ações diárias. Né? Porque além das forças-tarefas, também temos as nossas ações que são feitas diariamente pelos nossos agentes fiscais. Então, só para entenderem, no Brasil existem profissões regulamentadas e não regulamentadas. O Estado brasileiro regulamenta uma profissão se entender que seu exercício discriminado coloca em risco a sociedade. Por isso, a Lei 5.194 de 66 regula o exercício das profissões de engenheiro e engenheiro agrônomo e dá outras providências. Então, o próprio Estado brasileiro reconhece que a engenharia e a engenharia, a agronomia e as demais áreas do nosso sistema, se for executado por leigos ou não tiver uma regulamentação, pode sim levar a sociedade a riscos. Né? Então, esse é o papel. A fiscalização do exercício profissional do nosso sistema, ele está no artigo 24 da Lei 5.194 de 66, que diz que a aplicação do que dispõe esta lei, a verificação e fiscalização do exercício e atividade das profissões nela reguladas serão exercidas por um Conselho Federal de Engenharia e Agronomia, que é o CONFEA, e Conselhos Regionais de Engenharia e Agronomia, que são os CREAS. Então, o artigo 24 ordena a quem cabe o exercício das atividades do nosso sistema. A composição do sistema CONFEA-CREA, o nosso plenário hoje, ele é constituído por profissionais representantes das diversas modalidades de engenharia, seja ela civil, elétrica, mecânica, agronomia, química, segurança do trabalho, a geologia, a agrimensura. Profissionais representantes de instituições de ensino, e todos eles possuem mandato de 3 anos, com renovação anual de 1/3 dos membros. Então, a cada ano, 1/3 desses representantes, eles se alternam. Né, entre eles, as cadeiras, e chegam novos profissionais, chegam novos representantes, né, para fazer parte aí do nosso plenário. As câmaras especializadas, elas são 8, né, então é a Câmara de Agronomia, Especialidade de Agronomia, a Câmara Especial de Engenharia Civil, Engenharia de Agrimensura, Engenharia Elétrica, Engenharia Mecânica e Metalúrgica, Engenharia Química, Engenharia de Segurança do Trabalho, Geologia e Engenharia de Minas. Tá? Então, essas são nossas 8 câmaras especializadas, na qual cabe a eles, sim, verificar toda a parte de conteúdo programático, né? Atribuições profissionais. Né? Então, eles têm um trabalho muito intenso, os representantes dessas câmaras especializadas, no nosso dia a dia, do nosso conselho. Tá? Então, tem diversas ações que cabem aí aos nossos conselheiros
estarem aí discutindo, está regulando também. O que faz o CREA São Paulo? O CREA São Paulo é o Conselho Regional de Engenharia e Agronomia do Estado de São Paulo, uma autarquia federal e o maior conselho profissional da América Latina. Ao lado das instituições de ensino que capacitam e das entidades de classe que defendem os direitos trabalhistas e promovem ações de valorização. O papel do Conselho é registrar, habilitar e fiscalizar o exercício de profissionais da engenharia, agronomia e geociências no âmbito paulista. Com isso, CREA São Paulo impede que leigos ou indivíduos não habilitados exerçam atividades exclusivas de profissionais da área tecnológica, garantindo a segurança de toda a sociedade. O que é o registro profissional? Engenheiros, agrônomos, geólogos, geógrafos, meteorologistas e tecnólogos em profissões da área tecnológica precisam estar registrados no CREA São Paulo para exercer suas atividades. O registro obrigatório por lei pode ser provisório para profissionais recém-formados e válido por um ano. Temporário para diplomados no exterior que têm contrato por tempo determinado no Brasil e definitivo para profissionais já diplomados. Para a emissão do registro é obrigatório que tanto a escola quanto o curso estejam cadastrados no CREA São Paulo. Sem a exigência do registro, qualquer um poderia executar obras e serviços que exigem autoconhecimento técnico, colocando a população em risco. Habilitação profissional. Então, como que é a habilitação profissional? A instituição de ensino, ela capacita, ao CREA São Paulo, habilita. Tá certo? O exercício legal da profissão, ele está regulado também no artigo 6º da Lei Federal 5.194/66, na qual diz que a pessoa física ou jurídica que realizar atos ou prestar serviços públicos ou privados sem início no Conselho, esse é o exercício legal, atividades não previstas nas atribuições, empréstimo de nome, continuidade de atividades após suspensão, a empresa ou organização ou sociedade não habilitada que exerçam as atividades reservadas aos profissionais da área tecnológica. Então, tudo, o artigo 6º da Lei 5.194 também tem detalhado qual que é o exercício ilegal da profissão dentro do nosso sistema. E aqui também algumas responsabilidades dos nossos profissionais registrados no CREA São Paulo. Não só no CREA São Paulo, nos vários CREAs, né, do nosso país. Então, o profissional, ele tem responsabilidade técnica, ele tem sim que obedecer às normas vigentes, atendendo aos limites de suas atribuições e saber profissional. Então, ele tem essa responsabilidade técnica, ele tem uma responsabilidade civil, contratual, danos a terceiros, segurança e meio ambiente. Então, tem que prestar bastante atenção aí nessas, no que você, as suas responsabilidades. A gente também chama bastante os profissionais nessa parte. A responsabilidade criminal, quanto a desabamentos, explosões, incêndios, intoxicação, contaminação, meio ambiente. Responsabilidade administrativa, normas em relação ao meio ambiente, normas técnicas, metas e objetivos, plano diretor. Responsabilidade ética, contra a boa conduta moral, código de ética profissional. Responsabilidade trabalhista, regulamentada por leis trabalhistas, contrato com empregados como empregador e preposto. Aqui estão algumas das responsabilidades que o profissional ele tem que saber, ele tem que entender aonde que ele está, o que ele realmente está assumindo, se realmente é aquilo que ele pode se executar, se aquilo está realmente dentro da sua atribuição, naquilo que ele se formou. Então, isso é muito importante antes de verificar, antes de aceitar qualquer trabalho ou alguma atividade, saber muito bem dessas responsabilidades que você automaticamente assume. O Código de Ética Profissional, nós temos uma resolução que é a 1002 de 2002, que diz que o Código de Ética Profissional enuncia os fundamentos éticos e as condutas necessárias à boa e honesta prática das profissões da engenharia, da agronomia, da geologia, da geografia e da meteorologia, e relaciona direitos e deveres de seus profissionais. Então, esse Código de Ética, ele está em vigor, né? A gente divulga muito ele justamente para ter uma consciência de todos aqueles profissionais regulados pelo nosso sistema como foi criado. As anuidades, falando um pouco de anuidades aí, então os profissionais e empresas do nosso sistema, eles têm a obrigatoriedade de recolher a anuidade ao CREA de sua jurisdição
ou na jurisdição em que esteja trabalhando, recolher a anuidade de pessoa física em determinada jurisdição quita nos demais estados. Então, aquele profissional que recolhe pelo estado de São Paulo, se ele for executar qualquer atividade em outro estado, ele já está quite com a anuidade, né? Só nós temos um sistema integrado com o Confé, então é só ele isso daí a gente já deixa quitado em todo o país. Então, os conselhos executam judicialmente dívidas acima de 4 anuidades de pessoas físicas ou jurídicas inadimplentes, tá? Então, o que dispõe o artigo 8º da Lei Federal 12.514 de 2011, tá? Então, nós seguimos aquilo que está na lei maior, que é a lei federal. Então, falando mais um pouco de penalidades, essas aqui são algumas penalidades a todos aqueles que não se enquadram na ética, não se enquadram no que é regulamentado pela legislação, estão sujeitos, que são multas, advertência reservada, censura pública, suspensão temporária do exercício profissional, cancelamento definitivo do registro. Então, quem julga tudo isso são nossos conselheiros, são as nossas câmaras especializadas, naquela modalidade que o profissional esteja enquadrado, tá? Então, cabe nas câmaras especializadas julgar. Bom, falando um pouco de RT, a RT é a notação de responsabilidade técnica, ela é regida pela Lei Federal 6.496 de 1967. A RT é uma súmula do contrato firmado entre o profissional e seu cliente ou seu empregador para execução de obra ou serviço com cadastro no CREA. Alguns tipos de RT existentes, conforme a Resolução 1025, que nós vamos falar um pouco mais para frente, 2009, do CONFIA, existe RT de obra-serviço, RT de desempenho de cargo e função e RT múltipla. Aí, falando um pouco mais ainda da RT, a finalidade da RT é um documento que tem fé pública, válido como garantia dos serviços prestados, limita a responsabilidade entre as partes, alimenta o acervo técnico do profissional e é imprescindível para a emissão de certidão de acervo técnico, a CAT. Garante certidão de direitos autorais, instrumento para fiscalização e atualização de cadastro de profissionais, empresas e atividades. Essa aqui é a nossa RT, nossa RT em vigor, é a nossa RT online disponível no site do CREA São Paulo, tá certo? Na qual todos os profissionais devidamente regulares com o nosso sistema possuem acesso na página do CREANET. Bom, falando um pouco agora da Resolução 1025, a Resolução 25 de 2009, ela que regula a parte de registro de acervo técnico, certidão de acervo técnico, e nós destacamos também que a importância do acervo técnico para o profissional é a experiência profissional, né? E informamos também que nós destacamos também que o acervo pertence ao profissional e não à empresa. Então, a gente sempre está orientando os profissionais que têm, às vezes, aquela expertise de determinada técnica, que ele recolha assim para a RT dele também e solicite também um atestado de conclusão de obra, né? Que é um documento essencial para fins de acervo técnico. Muitos profissionais, muitas vezes, acabam não se atentando a esses detalhes e, de repente, não consegue acervar aquilo que realmente importa para ele no exercício daquela expertise que ele teve durante o profissional. O que é certidão de acervo técnico? Acervo técnico é o conjunto de atividades técnicas desenvolvidas ao longo da vida do profissional. O acervo pertence sempre e exclusivamente ao profissional que registrou a anotação de responsabilidade técnica, a ART. A certidão de acervo técnico, conhecida como CAT, é o documento que certifica as atividades registradas no acervo técnico e comprova a experiência do profissional ao longo do exercício de suas realizações. A CAT é imprescindível para participação em licitações e concursos públicos nas áreas da engenharia, agronomia e geociências. A solicitação da certidão de acervo técnico é feita online. Consulte no site do CREA São Paulo os documentos necessários. Bom, falando um pouco agora sobre o livro de ordem, tem uma resolução própria, que é a resolução 1024 de 2009, na qual dispõe sobre a obrigatoriedade de adoção do livro de ordem de obras e serviços de engenharia, agronomia, geologia, geografia, meteorologia e demais profissões vinculadas ao sistema CONFECREA. E é normatizada também pelo ato 06-2012 do CREA São Paulo. Então também tem um ato que regula essa resolução 1024, tá certo? Então,
Mas destacamos também que a fiscalização do CREA São Paulo, mesmo antes da obrigatoriedade do livro de ordem, já verificava a existência de documentos que comprovassem a efetiva participação do responsável técnico, tais como, o que serve também como livro de ordem, muitas entidades já tinham, né? Boletim diário, livro de ocorrências diárias, diário de obras, caderneta de obras, etc., em uso por empresas privadas, órgãos públicos ou autônomos. Nós gostamos sempre de destacar o livro de ordem, porque nós tivemos já relatos de alguns profissionais que meio que conseguiram comprovar através do seu livro de ordem que aquele comandado, aquela pessoa que ele ordenou executar aquela atividade, não executou. Então, quer dizer, através do livro de ordem, ele deixou bem claro ali que tinha que executar uma determinada fase de execução, e aquela pessoa que recebeu aquela orientação não executou. Então, ele, judicialmente, ele, onde quer que ele esteja, ele conseguiu se safar daquela penalidade. Por quê? Através do livro de ordem. Então, nós sempre falamos do livro de ordem, fiscalizamos também, né? É um documento essencial para que você também tenha também a sua integridade profissional também ok, entendeu? Então, isso é muito importante para vocês também. Bom, falando um pouco das atribuições profissionais, né, um pouco de atribuições. Então, atividades e competências que um profissional do sistema confraternal recebe no momento que efetua seu registro no conselho, todas as atividades que um profissional pode desenvolver no exercício de sua profissão. Então, as atribuições iniciais são concedidas para todos os egressos de curso devidamente cadastrados, em conformidade com a estrutura curricular de cada curso correspondente às disciplinas e atividades envolvidas na graduação. E também tem as extensões de atribuições, né, que são concedidas caso a caso, individualmente em função de outras formações adquiridas pelo profissional, na qual ele tem que apresentar essa documentação. E toda essa parte da atribuição profissional, ela é, sim, verificada pelos nossos conselheiros. Então, tudo essa grade e tal, tem a nossa parte técnica, que é a nossa parte dos conselheiros, eles analisam isso daí e definem as atribuições que cabe àquele formando, aquela turma lá a obter, tá? Então, essas são as atribuições. O título profissional é atribuído ao portador de diploma expedido por instituição de ensino correlacionado com o respectivo campo de atuação profissional em função do perfil da formação do egresso. O campo de atuação profissional é aquela área em que o profissional exerce sua atividade em função de competências adquiridas em sua formação. Atividade profissional, ação característica da profissão, exercida regularmente. Tá? Então, isso aí é um pouco da parte do... E aqui também algumas atividades. Atividades desses profissionais, desses profissionais, das atribuições profissionais. Né? Então, as atribuições profissionais, ela tem a regida também por uma resolução específica, a resolução 218, de 73. Está aqui algumas atividades: supervisão, coordenação e orientação técnica, estudo, planejamento, projeto, especificação, estudo de viabilidade técnica e econômica, assistência, assessoria e consultoria, direção de obra e serviço técnico, vistoria, perícia, avaliação, laudo e parecer técnico, desempenho de cargo e função, ensino, pesquisa, análise, experimentação, elaboração de orçamento, padronização, mensuração e controle de qualidade, execução de obra e serviço técnico, fiscalização de obra e serviço técnico, produção técnica especializada, condução de trabalho técnico, condução de equipe de instalação, montagem e reparo, execução de instalação, montagem e reparo, operação e manutenção de equipamento e instalação, e a última, 18, execução de desenho técnico. Logicamente, cada profissional dentro daquilo que ele tem o conhecimento, né? Então, isso é muito importante todos os profissionais do nosso sistema saberem. Falando um pouco também da multa, a multa é a nossa caixa de assistência profissional. Ela também é regida pela Lei Federal 6.496/77, na qual cria a multa de assistência dos profissionais de engenharia e agronomia. É um braço social e assistencial do sistema Confiacrea. Reparem também que essa lei 6496 é a mesma da RT. Então, a gente sempre destaca que uma parte, 20% de toda a RT que os profissionais recolhem no nosso sistema Confiacrea, 20% vai para a mútua. É um dinheiro totalmente voltado a um braço, por isso que é um braço social. Então, procurem a mútua, Mútua São Paulo, nesse caso, nosso estado, procurem a mútua e verifiquem todos os serviços que eles prestam, que é um dinheiro lá que é seu profissional,
que recolhe a RT, que está cadastrado no sistema Confecrea. Então, procurem a multa da sua cidade e se informem. Falando um pouco também das eleições, teremos eleições agora em 2020, né, no CREA São Paulo, no CONF, na Mútua, vamos ter em todo o Brasil, tá certo? Então nós temos um site, nós temos um link no nosso site, que é o www.creasp.org.br. Então, teremos neste ano, no dia 3 de junho de 2020, agora o sistema CONFECREA realizará as eleições para presidente do CONF e dos 27 CREAS, e na mesma data acontecerá a eleição dos diretores gerais e administrativos das caixas de assistência dos profissionais dos CREAS, que é a Mútua. Então, a gente sempre vamos estar divulgando também sempre essas eleições. É muito importante que os profissionais registrados no nosso sistema CONFECREA participem das eleições, eleja aquele presidente, aquele que vai, sim, ele vai te representar durante aqueles 3 próximos anos. É muito importante para a gente, é muito importante para a nossa classe de profissionais que tenhamos, por enquanto ainda, nossa eleição não é obrigatória. Por esse é o motivo da gente sempre estar chamando, sempre pedir para todos os profissionais realmente eleger aqueles profissionais que nos represente daqueles 3 anos, tá certo? Então, está aí. Então, maiores detalhes, esclarecimentos, está na nossa página do CREA São Paulo. Diariamente, sempre quando tem um calendário a ser seguido, né? Então, a Comissão Eleitoral de São Paulo, ela sempre está atualizando esse link. Então, vejam diariamente, dê sempre uma verificada, acompanhe. É muito importante para o sistema nosso que vocês acompanhem, todos os profissionais acompanhem. E aqui também eu queria agradecer mais uma vez a oportunidade que tive aqui com vocês de apresentar um pouco do nosso CREA São Paulo, algumas ações. Meu muito obrigado, tenham todos um ótimo evento. Até mais. O plenário e as 8 câmaras do CREA São Paulo. Vamos conhecer um pouco mais sobre a estrutura e o funcionamento do CREA São Paulo. O conselho é um órgão colegiado, formado por um plenário com mais de 250 conselheiros, representantes de entidades de classe, instituições de ensino e sindicatos registrados no CREA São Paulo. Os conselheiros dividem-se em 8 câmaras especializadas. Existe a Câmara Especializada de Agronomia, Engenharia Civil, Engenharia Elétrica, Engenharia Mecânica e Metalúrgica, Engenharia Química, Engenharia de Agrimensura, Engenharia de Segurança do Trabalho e Geologia e Engenharia de Minas. Tanto as câmaras quanto o plenário reúnem-se mensalmente. Nessas reuniões é que os conselheiros julgam os diversos processos ligados à fiscalização, registro, atribuições profissionais, entre outros assuntos. Essa composição diversificada permite a ampla discussão do papel do conselho em suas mais diferentes perspectivas. CREA São Paulo. Fiscalização. Boa para o profissional. Essencial para a sociedade. O que é a RT? Anotação de Responsabilidade Técnica, ART, é um documento oficial emitido pelo CREA e indispensável para o exercício profissional da engenharia, agronomia e geociências. A ART certifica quem são os responsáveis pela execução de trabalhos das áreas tecnológicas. Para a segurança de todos, a ART garante que obras e projetos técnicos sejam conduzidos por profissionais habilitados. Além disso, a ART valoriza a atuação profissional, registra sua autoria, resguarda o contratante e o contratado e permite constituir o acervo técnico. Um histórico da atuação do profissional que tem grande valor no mercado de trabalho. A ART é essencial para a segurança de todos, principalmente da sociedade. CREA São Paulo. Fiscalização. Boa para o profissional. Essencial para a sociedade.
Boa noite a todos, boa noite colegas, boa noite estudantes que talvez estejam presentes aqui. Esse é mais um curso promovido por um grupo de entidades de classe, entre elas associações de Cruzeiro, Associação de Pindamonhangaba, Associação de Guarulhos, Associação de Jaguariúna e a nossa associação aqui de São José dos Campos. Sejam bem-vindos em nome dos presidentes Luciano, do presidente Clóvis Sardinha, do presidente Gilmar, do presidente Pedro e por nós também. Sejam muito bem-vindos e esperamos que vocês aproveitem bem esse curso. Esse curso ele é fruto de uma parceria que as entidades de classe têm com o CREA. O CREA, através de termos de colaboração, permite com que parte do dinheiro da RT que você, profissional, recolhe, retorne às entidades de classe em forma de termos de colaboração, para que as entidades de classe possam atuar no aprimoramento profissional, no aprimoramento trazendo conhecimentos aos nossos colegas. Através do CREA São Paulo, hoje, as entidades de classe, mais de 140 entidades no Estado, promovem cursos de aprimoramento profissional, levando o conhecimento, permeando o conhecimento para o interior do Estado. Através desses termos de colaboração, é possível com que nós possamos trazer para cada colega uma complementação de conhecimento, um aprimoramento desse conhecimento, bem como também o CREA São Paulo hoje leva pós-graduação através de uma plataforma feito juntamente com a Unesp, com a Univest. Ela leva um curso de pós-graduação hoje, atendendo 1.500 profissionais fazendo esse curso. Sejam bem-vindos, esperamos que vocês aproveitem o máximo possível e contem com as nossas entidades de classe, que mesmo em momento de pandemia, conseguimos nos organizar e levar o aprimoramento profissional através de plataformas e levar até você, na sua casa, no seu ambiente de trabalho, podemos estar levando cursos e palestras. Esperamos poder continuar assim e esperamos aprimorar mais nessa plataforma e manter esse conhecimento disponível aos colegas a todo momento. Muito obrigado, tenha um bom curso, uma boa palestra e até mais. Boa noite, senhoras e senhores. Eu sou o engenheiro civil Renato Helder Serpa. Tenho meu CREA ativo desde janeiro de 1999. Atualmente, também divido minhas funções de engenharia com a profissão de síndico profissional. E com essa mistura aí de conhecimentos, é que a gente resolveu fazer essa palestra, essa apresentação sobre intervenções em condomínios. O advindo de novos condomínios clubes, essa nova forma de convivência que nós temos hoje e em grandes cidades, abre um leque novo para os engenheiros, para os profissionais ativos. Então, nessa visão nova de mercado, a gente pensou, opa, vamos mostrar para o pessoal lá como que está a atuação da engenharia, dos profissionais devidamente registrados e vinculados ao CREA, como a gente pode indicar como eles podem estar trabalhando nesse setor, como que a sociedade está absorvendo essa nova situação. Isso não vale apenas para os condomínios clubes, mas vale também para qualquer condomínio, seja de uma torre, seja de 10 andares, seja de 5 andares. Mas também vem trazer um respaldo, uma tranquilidade para o síndico. A postura, a posição do engenheiro registrado devidamente no CREA
traz uma qualidade de informação, uma qualidade de soluções para o síndico que só vem a beneficiar a vida de um condomínio. Então vamos lá. O que é o nosso objetivo? Nós queremos então gerar informações de qualidade para o cidadão, para os proprietários das unidades, ou seja, os moradores, para os síndicos e para os profissionais do sistema CONFEA-CREA, sobre os principais problemas que afligem para o bom funcionamento dos condomínios, considerando as melhores práticas, normas de legalizações, além da importância da contratação de profissionais e empresas habilitadas e registradas no CREA. Vamos lá. A gente tem uma agenda hoje, a gente vai seguir, ela está exposta aí para vocês, a gente vai seguir nessa ordem. O que são as intervenções em condomínios? Quais são os deveres dos condomínios e dos condôminos também? As legalizações e normativas, pontos sensíveis, as reformas, que hoje é um assunto muito discutido na parte de condomínios, temas de acessibilidade também, segurança é uma coisa, todo mundo, a gente está procurando melhorar cada vez mais, e os sistemas elétricos e hidráulicos de cada instalação. Então vamos lá, o que são intervenções em condomínios? Ah, é isso aí. Esqueci de um detalhe. Obrigado. Eu estou com o Alexandre aqui, o nosso amigo da Difusão GP. Está me dando a força falando que eu esqueci de fazer os agradecimentos. Então vamos lá. E quem que está promovendo o curso? Realizadores do evento. São associações de engenheiros da cidade de Cruzeiro, associações de Guarulhos, associação de Jaguariúna, associação de Pindamonhangaba e da nossa cidade aqui, São José dos Campos. E nós temos participantes de longe. Nós temos gente participando da Praia Grande, de Santos, do Guarujá, de São Vicente, de Ubatuba e Caraguatatuba, das cidades aqui do Vale do Paraíba, cidades de Grande São Paulo, Sorocaba, Itu, Sumaré, Hortolândia, Campinas, Jundiaí, Pinhedo, Americana, Teodoro Sampaio, Cotia, São Manuel, Araçatuba, Salto de Pirapora, Andradina, Fernandópolis, Ribeirão Preto, Sertãozinho, Teresópolis, no Rio de Janeiro, Várzea Grande, no Mato Grosso, Brasília, no Distrito Federal, Valparaíso, no Distrito Federal, lá em Maceió, Alagoas, Feira de Santana, na Bahia, Recife, em Pernambuco, Caxias, no Maranhão, Boa Vista, em Roraima, Belém do Pará, Lages, em Santa Catarina, Torino, na Itália. Nossos agradecimentos a todos que estão linkados aí com a gente, que estão nos acompanhando. Vamos lá. Uns avisinhos práticos. Desculpa, é o meu primeiro curso online que eu estou fazendo, estou me adaptando. Então peço desculpa se pulei alguma coisa. Aos avisos. Durante o curso, todos poderão enviar suas questões a respeito do assunto tratado via chat. As questões serão anotadas e respondidas no final da aula. Qualquer pergunta de caráter técnico ou do processo do curso será respondida imediatamente via chat pelo pessoal de apoio técnico. Aproveitem o curso. Vamos lá, agora eu vou voltar para a parte que eu estava falando, que eu acabei esquecendo de dar a introdução. O que são intervenções em condomínios? Toda ação que vise alterar, desenvolver, corrigir, implantar, manter, organizar alguma coisa dentro de um condomínio são intervenções. Mas que tipo de intervenções? É uma portaria, a implantação de uma portaria? É a implantação da faxina? É a implantação de uma equipe de manutenção? É a implantação da equipe de zeladoria? É a implantação da equipe que vai fazer o controle de acesso? Tudo a gente tem intervenção. A gente tem uma pessoa, um técnico, uma pessoa que tem que ser capacitada para fazer. E aí, isso vai dar uma ajuda aos síndicos, e a gente pode ter pessoas envolvidas nesse processo, que são os advogados, são contadores, são administradores, próprios engenheiros, analista de sistemas, que é o pessoal de TI,
zeladores, técnicos, químicos, uma imensa gama de prestadores que são contratados para manter o condomínio em perfeito funcionamento. Como que são as intervenções? Vamos lá, uns exemplos aí agora fotográficos. A gente tem uma portaria bonita aí de condomínio, nem todas são tão bonitas assim, mas é um ponto crucial de segurança no condomínio. A gente não cuidar da portaria, a gente não contratar uma equipe, tenha um profissional de segurança habilitado. Se a gente vai contratar segurança, a gente tem que especificar que tipo de segurança, armado, não armado. Que tipo de portaria, vai ser só porteiro? Vai ser só prestador de serviço? Que tipo de prestador? Então a gente tem que tomar cuidado na hora de contratar, qual tipo de funcionário vai contratar. Aí a gente tem manutenções no condomínio, pinturas de fachada. Vou falar um pouco mais a fundo, mais para frente. Mas muito cuidado na hora de contratar esse funcionário. Pode ser um funcionário não registrado? Não pode. Condomínio, você não pode deixar pôr o pé dentro do condomínio se o funcionário não tiver registrado em uma empresa. Tem que ter exame médico, tem que ter o ASO, tem que ter os programas de saúde. É uma empresa. Condomínio tem CNPJ. Tem CNPJ, é uma empresa. A gente tem que parar de achar que é uma residência, é só um local onde todo mundo mora. Gente, tem que mudar a postura para o condomínio. Virou uma empresa. Aí a gente tem equipe de manutenção, são as bombas de recalque. A gente tem também equipe de faxina, também cuidam. E essa equipe está em contato direto, os moradores estão em contato direto com essas equipes. A gente tem o nosso jardim, a gente tem a cerca elétrica. Então tudo que a gente pensa tem que ser no condomínio, tem que ter uma intervenção de um profissional. Tem e qual profissional? O profissional devidamente habilitado. Devidamente cadastrado no seu conselho. Seja o conselho de engenharia, seja o conselho que for, químico, alguma coisa é exigido pelo condomínio. Por quê? Para ter respaldo, ter condição do síndico tomar as decisões técnicas cabíveis para cada assunto. Alguns outros exemplos, a gente tem aí a parte de ar-condicionado, que agora está demandando muito mais mão de obra. Tinha tanto em utilização de ar-condicionado igual a gente tem hoje. Está vendo aí também o profissional da limpeza da caixa d'água. Cada 6 meses a gente tem que fazer a limpeza da caixa d'água. Quem que é responsável por isso? É a empresa que abriu ultimamente na esquina, tem que ter um técnico químico responsável. Tá. Aí a gente tem os deveres das pessoas dentro do condomínio. Qual que é o dever do síndico? O síndico ele tem um papel fundamental para o bom funcionamento do condomínio. Que tipo de síndico? Quem pode ser síndico? O síndico pode ser um morador. É aquele senhor que tem mais tempo, sei lá, o senhor aposentado ou a senhora aposentada. Pode ser o cara que trabalha durante o dia, mas que se dispôs a cuidar do condomínio no período que ele chega em casa à noite, morador com boa vontade. Mas agora a gente tem também o síndico profissional. Isso. O síndico profissional não necessariamente tem que ser um cara especializado em tudo no condomínio. Ele não tem que saber tudo de engenharia, de manutenção de condomínio. Ele não tem que saber tudo de controladoria. Ele não tem que saber tudo de administração. Mas ele tem que ser uma pessoa aplicada. Ele tem que procurar informações técnicas. Tem que estar atrás de todas as informações necessárias para ele poder gerir um condomínio. Então hoje a gente tem aí o síndico profissional, que era gerente de banco, e aí os bancos tiveram problema, por que ele não pôde virar um síndico profissional? A gente tem síndico profissional, que era administrador de empresa, e hoje eu sou um engenheiro civil, só que a minha formação me facilita fazer uma administração de um condomínio.
seja na parte de manutenção, mas na parte advocatícia, por exemplo, precisa de respaldo, precisa de uma empresa com um advogado responsável que vai me dar as orientações técnicas. A parte de RH, que é o relacionamento com funcionários, preciso ter uma pessoa técnica naquela área, um contador, que vai me dar as informações técnicas que eu preciso para poder gerir o condomínio. Então, o síndico profissional não tem formação, não existe ainda a profissão registrada de síndico profissional. Um título hoje, apenas um título, mas que a pessoa tem que ter habilidades organizacionais, tem que saber gerir o negócio. E não é só gerir uma casa. Negócio. Condomínio clube hoje, e dependendo da quantidade de moradores, ele vai girar mensalmente de 250 até 500 mil reais, dependendo do padrão do condomínio. Agora imagine uma pessoa ter que gerir num ano 6 milhões de reais. É muito alto. Tem que ter respaldo, tem que ter alguém por trás, tem que ter uma assessoria, tem que estar respaldado de tudo que faz, de tudo que ele resolve. Ele não pode resolver as coisas da cabeça. Acabou essa história. E o síndico deu o cara lá do passado, tinha boa vontade e virou síndico profissional. Aí, falando ainda do síndico, pode ter ou não formação profissional específica. Precisa estar pautado de orientações de profissionais habilitados e qualificados em cada setor do condomínio para suprir as tomadas de decisão. E dentro do condomínio, a gente tem os deveres do síndico, compete ao síndico, que está definido no Código Civil, o artigo 1348. Tá? Então, eu vou só destacar o 4, que é cumprir e fazer cumprir a convenção, regimento interno e as determinações das assembleias, diligenciar a conservação e a guarda das partes comuns e zelar pela prestação dos serviços que interessam aos possuidores, os proprietários de apartamento. Então, no final das contas, a responsabilidade civil do síndico dá para ser só boa vontade para ser. Tem que ter informação técnica, respaldo técnico, para poder fazer uma boa gestão. Aí nós temos também o proprietário do condomínio. É o maior interessado, condômino. São o maior interessado na estabilidade do condomínio como segurança, funcionamento do sistema, saúde financeira e convivência social. O morador não pode ser o cara, o proprietário condômino, não pode ser o cara que vai resolver o problema da bomba hidráulica. Não é o cara que vai resolver o problema da faxina. Ele quer entrar no apartamento dele e ter toda a qualidade de vida que ele comprou. Ele comprou um condomínio, ele comprou um apartamento para ter qualidade de vida. Então, ele é o maior interessado em manter a estabilidade. Pagar. A taxa de condomínio está aí para isso. Quer ter luxo, quer ter qualidade de vida, mas hoje tem que pagar. Tem jeito. Ele tem que buscar um ambiente saudável e seguro. Ele busca constantemente a valorização do imóvel, porque todo mundo quer ter um upgrade na vida, né? Quer começar com um apartamento menor, quer subir, quer aumentar, quer chegar para uma casa de condomínio, quer evolução. Tem obrigação de cumprir os regulamentos e as convenções do condomínio. Quem tem que fazer ele conhecer os regulamentos e as convenções é o síndico. Então, mudou o morador novo para o condomínio. Obrigação da administração, do síndico, mandar o regulamento interno para ele, mandar a convenção de condomínio. Ah, quero fazer uma obra. Opa, eu tenho aqui uma relação de documentação que você precisa apresentar. Temos que fazer cumprir os regulamentos do condomínio. Quem é obrigado, está suscetível a isso, é o proprietário condômino. E nessa linha também a gente tem um inquilino. Inquilino, basicamente, na parte de convivência,
ele é o maior interessado também em manter a estrutura do condomínio. Tá? Só que em algumas circunstâncias, ele não pode, ele não tem voz ativa em termos de votações de assembleia, de deliberações de assembleia. Nós temos uma situação inusitada hoje, que é a situação que a gente está vivendo aí da quarentena do coronavírus aí. Numa definição sobre regras de comportamento, sobre formas que a gente vai atuar com relação à quarentena, quem que tem que definir a forma, quem que pode votar nesse caso? Aí, nesse caso, o inquilino tem direito de votar. Porque ele que está convivendo no condomínio naquele momento. Ele é que vai ser impedido de usar algum espaço do condomínio. Então, aí sim, aí cabe ao inquilino ter direito a voto. Mas isso, ó, é o síndico que tem que estar esperto. O síndico que tem que saber. E o síndico também tem uma comissão por trás dele, que são os conselheiros. Então, o síndico faz as ações, eles fiscalizam e dão respaldo para as ações do síndico. Aí, nós temos uma ferramenta que faz a roda girar, faz o condomínio girar, que são os prestadores de serviço, fornecedores. Seja prestador de serviço manual, faxineiro, manutenção de bomba, limpeza de jardim, faxineira, ou aquele prestador de serviço que entrega o material. Aí a gente tem os fornecedores de material de limpeza, aquele fornecedor que entrega a marmita para o pessoal, tá? O pessoal da faxina almoçar, ou o pessoal atrás de casa também, mas todo tipo de fornecedor que ajuda a suprir, a girar o condomínio. Não deve ser informal, é o que eu já falei no começo. Não se contrata prestador de serviço informal dentro do condomínio. Tem que ser prestador de serviço devidamente com empresa aberta ou com registro na empresa. Porque condomínio não é uma casa simples, não é uma casa de rua. Condomínio tem CNPJ. O condomínio tem que ter garantia. Tudo que acontece dentro do condomínio tem que ter respaldo. Tem que ter alguém que é responsável. Também deve cumprir os regulamentos e as convenções do condomínio. Temos normas. Atualmente, a mais discutida atualmente são as normas de reformas, a norma de reformas e edificações. Andaram caindo alguns prédios, né, aqui no Brasil, e aí abriu o olho para essa questão. Então, em 2015, foi implantada a NBR 16.280. Ela trata das reformas em edificações. Ela foi criada para ter prevenções de perdas, para poder verificar o condomínio e os moradores terem condições de ver as prevenções das perdas, ter o planejamento do projeto e análise técnica, as alterações de características originais, memorial descritivo do serviço, segurança, registro documental e supervisão técnica. E aí a gente entra no que tem o que apresentar para fazer uma reforma. Bom, comprei um apartamento, acabei de adquirir. Primeiro, o apartamento tem garantias da construtora. É tudo que eu posso fazer, alterar naquele apartamento, eu vou perder a garantia. Se eu altero a tubulação hidráulica, garantia da construtora. Se eu altero a fiação elétrica, se eu altero a carga do apartamento, eu vou perder a garantia da construtora. Essa é a parte que a gente deve prestar atenção com relação ao imóvel novo. Mas a gente não tem só imóvel novo. Tem imóveis que estão com 10 anos, 7 anos, 5 anos. A garantia da construtora, ela é de um ano para defeitos que você consegue identificar.
imediatamente, ou e ela vai para 5 anos para defeitos que são obscuros, que você não consegue enxergar no primeiro momento. Ou seja, uma trinca que apareceu com o tempo, não conseguiu ver isso. Uma vazamento, uma tubulação, estava com o cano quebrado desde a época da construção. É um defeito oculto. Conseguiu ver. As pessoas hoje estão se respaldando, se organizando para ter isso bem definido, os moradores que adquirem seus imóveis saberem como agir, saber até que ponto eles podem dar as manutenções. Mas atenção a isso, vai fazer uma reforma? Até que ponto eu posso chegar com essa reforma? Até que nível de alteração no apartamento eu posso chegar? Posso remover todas as paredes internas? Se for uma estrutura de concreto armado, até pode, tá? Aliviando a carga da estrutura. Mas eu posso remover uma parede de fachada? Não posso. Eu estou alterando a característica da fachada. Isso está no Código Civil. Agora, posso trocar a cor interna do apartamento? Sim. Não tem problema. Eu posso trocar o piso? Eu posso colar um piso sobre o outro? Pá, peraí. Se todo mundo resolver colar um piso sobre o outro na sacada, vai dar sobrecarga. Pode. Essa avaliação crítica que a reforma permite, então, o síndico tem que ter respaldo do engenheiro. O síndico tem que saber realmente. Muitas informações vão ser dadas pelo engenheiro que projetou o imóvel. Tá? Calculista estrutural. Ele vai te falar. Esse fechamento de sacada hoje, pele de vidro que o pessoal está usando muito, fechamento de sacada. Eu posso acumular todos os vidros para abrir num canto só? Opa, pera aí. O engenheiro estrutural que vai falar. Tenho o cálculo das estruturas, das vigas, dos pilares. Bom, metade eu posso jogar para a direita, metade eu posso jogar para a esquerda. Ou não? Todas as aberturas têm que ir para o lado esquerdo. Então, aí tem que ter o respaldo do engenheiro que projetou o imóvel. Mas as informações de cor de cortina, que pode colocar na fachada, de cor de tela de segurança, que pode colocar. Isso não é o engenheiro que vai saber. É o engenheiro civil que vai saber. O síndico que vai saber. Então, vamos voltar aqui, que eu me estendi, eu acho que eu estou falando coisa lá da frente. Vamos lá. Plano de reformas. Atendimento às legislações vigentes e normas técnicas pertinentes para a realização das obras. Estudo que garanta a edificação, a segurança da edificação, que no caso tem que definir se é estrutural ou não, se alguma parede pode sair ou não, e a segurança dos usuários durante e após a execução da obra. Então, eu vou arrancar um piso da sacada. O meu guarda-corpo é todo de grade. É um gradil. Pode cair uma lasca lá embaixo. Eu estou lá no 10º andar arrancando o piso. Pode cair uma lasca lá embaixo. Fazer a contenção. Eu tenho uma foto mais para frente aí que vocês vão ver bem isso. É bem característica. E autorização da circulação nas dependências da edificação, dos insumos e dos funcionários que realizarão as obras nos horários de trabalhos permitidos. Essas normas, o síndico tem que passar para a equipe, para o pessoal que vai fazer a reforma. Tá? Então, muita coisa, quem tá por dentro do que pode ser feito ou não, é o síndico. Vamos lá. Para que a gente tem essa norma? A gente tem o antes. Antes de iniciar a obra, antes de iniciar a reforma, a gente precisa ter a parte documental da reforma sendo analisada pelo síndico e por um engenheiro capacitado, que conheça a estrutura. Então, se o síndico for engenheiro civil, como é o meu caso, problema, ele consegue olhar o projeto estrutural e consegue avaliar e dar o seu parecer. Ó, essa obra pode retirar aquela parede que está no meio entre a sala e o quarto, porque ela não tem função estrutural, ela é uma parede de vedação. Então,
pode ser removida. Ou então, posso construir uma parede. Eu tenho uma sala ampliada. Mas o desenho mostra que, o desenho original mostra que ali ia ter uma parede. Então, posso refazer essa parede? Aí o engenheiro vai poder avaliar isso e vai poder dar o respaldo para o síndico. Não, aqui pode. Mas o síndico também vai ter que saber as normas, convenções do condomínio, e as duas informações vão se casar, vão se juntar para chegar num ponto de autorizar aquela obra ou não. E o que, que precisa para autorizar essa obra? Quais são as documentações? ART, de responsabilidade técnica da execução. Se tiver ART de projeto também, ótimo. Tá? Mas, memorial descritivo da obra, memorial descritivo da reforma, tá? Relação de funcionários, nome, RG, para poder ter controle. E o cronograma da obra. Por que o cronograma? Porque o síndico vai pegar e vai falar, moradores, vizinhos, aqui ó, a obra vai começar tal dia e vai terminar tal dia. Precisa ter essas informações técnicas. Ele vai ser cobrado. Hoje, em tempos de pandemia, está todo mundo fazendo home office. Está todo mundo fazendo, aluno estudando em casa. As aulas sendo dadas em casa. Pô, todo mundo tá pé da vida. Vai ter reforma no apartamento de cima. E aí, como é que fica? O síndico pode autorizar? Não pode? O cara precisa mudar? Precisa autorizar? Então, hoje a gente tem que ter jogo de cintura. O síndico tem que estar muito respaldado para poder autorizar uma obra. Seja tecnicamente, seja de acordo com as normas do condomínio. Aí, durante a obra, feito isso, foi lá, o engenheiro avaliou, liberou a obra. O síndico também deu o parecer dele. Ok, a obra pode começar. Durante a obra, o síndico precisa fiscalizar a obra, o engenheiro precisa fiscalizar a obra, para poder ver se é exatamente o que está no projeto, vai ser executado pelo proprietário do apartamento. E após a obra? A obra tem que arquivar a documentação. O síndico tem a função de pegar a RT, pegar todas as documentações, fotos, o que for que ele tirou da obra e guardar para poder ter esse arquivo daquele apartamento. Mais para frente vai ter alguma outra alteração. Ele sabe como é que está a obra. Entendeu? Então, NBR 16280, reformas e edificações. Síndicos, fiquem espertos. Engenheiros, é oportunidade, é chance da gente atuar nessas áreas. Próxima etapa. Então, a RT, falei de RT. A gente tem a normativa que regula o exercício das profissões de engenheiro, engenheiro agrônomo e dá outras providências. Então, a nossa função de engenheiro está respaldado pela lei 5.194, lá de 1966. Tá? Aí a gente tem também a anotação de responsabilidade técnica na prestação de serviços de engenharia, de arquitetura e agronomia. Ela autoriza a criação, pelo Conselho Federal de Engenharia e Agronomia, no CONFEA, de uma mútua de assistência profissional da outra providência. Então, detalhes de uma RT. Opa, chegou um RT para mim hoje, é um caso, vou citar uma possibilidade. Chegou para mim um RT hoje de liberação de execução de pele de vidro da fachada, cortina de vidro. Aí eu pego a RT e começo a verificar, opa, quem que está assinando essa RT? É um engenheiro de produção, caramba. Engenheiro de produção assinando execução de obra pele de vidro. Posso aceitar essa RT? Não posso, gente. Civil. Civil que tem que essa RT. Ele é o responsável técnico pela execução. Ele é responsável pelos funcionários que vão entrar lá e vão fazer a pele de vidro conforme definido pelo desenho técnico, pelo projeto técnico. Então, detalhes da RT. Outra coisa muito importante numa RT. Ela tem data de início da obra e final da obra.
Eu posso liberar uma obra com uma RT que terminou, que o final dela foi no mês passado? Posso? Aconteceu comigo semana passada. Devido à pandemia, a obra foi suspensa e tudo mais, aí começou a retornar. A RT estava vencida. Tem respaldo. E não é respaldo só para o condomínio, não. É respaldo para o proprietário do apartamento. Se acontece um sinistro naquela obra, está sem respaldo, está sem responsável. A RT é do mês passado. Outra coisa importante na RT, assinatura. Assinatura, a gente já tem a assinatura digital, mas o que significa hoje uma assinatura? Significa que o engenheiro e o dono da obra estão de acordo. Para um termo. Isso é respaldo para o condomínio. Então, vai receber uma RT, síndico. Peça a assinatura do proprietário e do engenheiro. Dá um respaldo maior. Tá? E aí, a gente tem RTs, a gente tem os pontos sensíveis. Né? Responsabilidade do síndico. Já deu para entender que o síndico e o engenheiro, nesse caso, seja engenheiro elétrico, seja engenheiro civil, tem que estar junto, está trabalhando junto. A responsabilidade é compartilhada dos dois nesse caso da reforma. Agora, a responsabilidade civil e criminal, dois, lá na frente quem vai responder é o CPF do síndico. Então, lá na frente, no Código Civil hoje, quem tem que responder por tudo é o síndico. Mas respaldo de uma RT, o respaldo de um profissional habilitado para aquela função, isso dá uma tranquilidade para o síndico. Isso lá na frente, num sinistro, alguma coisa, ele tem respaldo. Ele tem muito mais tranquilidade de fazer o serviço. Então ó, atentos. CREA. Quem tem CREA ativo pode tirar a RT. Quem está disponível para poder atender aos serviços necessários dentro de um condomínio. Profissional habilitado, gente. Temos que ter cuidado. Síndico, tem que ter cuidado. Né? O pedreiro da esquina que pode entrar para dentro do condomínio para fazer. Tem que estar calçado. Então, pontos sensíveis. Direitos e deveres, já falamos. Comunicação. Falei, vai começar a obra. Opa, peraí, essa obra começa tal dia, previsão de terminar tal dia. Comunidade, motores, tá aqui, ó. Está fazendo esse tipo de reforma. Tenham paciência. A gente tem que liberar, não tem jeito. E as regulamentações regulamentação das intervenções. Que é o que pode e o que não pode. Eu falei muito de engenheiro civil, mas o engenheiro elétrico também tem função fundamental. E se tiver que fazer alguma alteração no quadro de disjuntor, não é o civil que vai dar a RT da alteração final. É o engenheiro eletricista. Está correto. Ele que tem que fazer, verificar as cargas, verificar se está sobrando carga numa linha e eu posso transferir para uma outra linha, posso mudar o disjuntor daquela outra linha, mas ele tem que dar um laudo. Tem que falar, ó, síndico, fica tranquilo. Com essa conta que eu fiz aqui, com essa RT, esse apartamento não vai te dar problema. Então, vamos reforçar ainda essa questão. No ar-condicionado, eu vou dar um detalhezinho sobre isso e mais para frente. Aí nós temos uma nova norma, nova NBR. Isso é fresquinho, saiu agora, em maio. Saiu em maio agora, que é a norma de inspeção predial. Mais um leque aí, mais uma abertura para os engenheiros de plantão aí. Os engenheiros que querem fazer carreira nessa área aí. O que é essa norma? Essa norma define, daqui para frente, prédios tem que ter inspeção. Inspeção predial civil, inspeção predial da parte elétrica, inspeção predial da parte de bombeiros, tem que estar documentado. Então, eu peguei aqui uma fala do Carlos Borges, Secov. Há um entendimento da sociedade que há necessidade de inspeções obrigatórias periódicas, sejam abertas, alertas importantes,
para haver uma mitigação de risco. Espera-se que, com inspeções, se houver problemas na estrutura, em instalações e no que afeta a segurança dos usuários, haja estímulo à manutenção. Está se percebendo? Esquecendo de fazer manutenção. Só está deixando para lá. Opa, manutenção de fachada. Oh, a Dorma fala que é a cada 3 anos. Ah, mas está linda a minha fachada. Fala que é a cada 3 anos. Posso não fazer? Você pode. É. Se a fachada estiver perfeita, se estiver sem trinca, sem infiltração, por que não? Mas isso vai ter que ter um respaldo, isso vai ter que ter uma avaliação. Tá? Qual que é o histórico da edificação? Qual que é, faz quanto tempo que tem essa edificação? Tirou o abitso quando? A partir daí, vai se definir qual é a periodicidade de inspeções especiais que vai ter aquela edificação. Então, não, a norma não fala é de cada 2 anos que tem que ter uma inspeção predial, é de cada 3 anos que tem que ter. A norma fala que tem que ter. Então, temos que estar de olho. Tem que fazer, tem que começar. A hora que você começar, aí você vai definir. Bom, minha estrutura está boa, consigo fazer uma outra inspeção daqui a 3 anos. Eu acho que vai prolongar a vida útil desse prédio durante esses 3 anos, não vou ter problema. Mas isso não é o síndico que vai falar. Quem fizer a inspeção predial que vai falar. Então, a norma veio para ajudar, ela veio para reforçar a necessidade de manutenção. A partir dela, vai ver se os planos de manutenção naquele condomínio, naquele edifício, estão de acordo. Então, certinhas. Se tem que ter algum desvio na curva. Se a manutenção que eu faço na bomba todo ano, que é necessário fazer todo ano, de repente não é, de repente estou fazendo exagerado. De repente a manutenção da bomba de pressurização pode ser a cada 2 anos. Todo ano eu abro ela. Ela está perfeita. Opa, então vou abrir a cada 2 anos. Entendeu? Então, detalhes técnicos vão constar dessa inspeção predial. Ela vai verificar também a documentação de para-raio, CB, estação dos extintores, ou seja, o tempo de vida dos extintores, se a pressurização está vencendo ou não. Ele vai te dar uma gama de documentação que vai ter que avaliar e vai te dar um parecer. Bom, seu prédio está ótimo. Daqui a 1 ano você tem que fazer de novo. Opa, o prédio não está ótimo. Daqui a 2, 3 anos vamos fazer de novo. Tubulações, uma área crítica dentro do condomínio. Por quê? São as áreas mais utilizadas. Tubulação de esgoto, tubulação de água pluvial. Tá? As seguradoras hoje estão aumentando os RCs dela. Por quê? Está ampliando os leques de novos problemas, novos sinistros. Então, tem tubulação rompendo para todo quanto é lado hoje. A seguradora hoje já enxergaram isso e falaram, opa, vamos oferecer isso para os condomínios. Vamos nos atualizar. Tá? Então, definir a periodicidade e quem pode fazer a inspeção? É o profissional registrado no CREA, com cadastro ativo. Aí a gente tem, também tirei uma fala do Antônio Carlos Dolato, para quem foi criada? Para que foi criada a ABNT? Para fornecer conceitos, diretrizes, terminologia e procedimentos referentes à atividade da inspeção predial. Aí, quais são os pontos de atenção para os síndicos? É basicamente o que eu já falei, mas vamos dar uma passada rapidinho. Levantamento e análise de dados e documentação. Coleta de dados e informações para identificação das características, histórico da edificação, vistoria da edificação de forma sistemática, classificação das irregularidades constatadas, recomendação das ações necessárias para restaurar ou preservar o desempenho dos sistemas, organização das prioridades em patamares de urgência, ou seja, isso aqui você pode esperar 1 mês, isso aqui você pode esperar 2 meses,
você pode esperar 3 meses. Então, a inspeção predial vai me dar esses pareceres. Né? Avaliação da manutenção, ou seja, vai avaliar se o sistema de manutenção implantado no condomínio até o momento é suficiente para atender às necessidades do condomínio, em função da inspeção predial. Avaliação do uso, se uma área tem uso mais elevado, ela necessita de uma manutenção mais constante. E redação do laudo final da inspeção predial. Então, tudo vai ter que estar documentado, ele vai tirar uma RT também do laudo, se ele dá laudo, ele tem que tirar a RT. Tá? Então, tem que começar a fazer inspeção predial. Ainda vai ser criadas leis de fiscalização disso. Tá? Não tem, a norma é nova, ainda é fresquinha. Então, ainda tem que criar as leis de fiscalização, isso vai caber aos municípios. Mas, aí, recebi essa norma novinha, apresento a você. Vamos voltar lá. Esse aí é um quadro que eu me magoei, dá licença. Obrigado. Vamos lá. Reformas em apartamentos e reformas no condomínio. Praticamente é a mesma linha de raciocínio de uma reforma dentro de uma unidade para uma reforma no condomínio. Tá? Com a diferença que o morador do apartamento, se ele quiser contratar o pedreiro individual para fazer uma troca de piso, fazer. O condomínio não pode chegar nele e falar, ó, você tem que contratar um profissional habilitado registrado. Mas se ele tem que dar uma RT de responsável por aquele serviço, isso aí, o condomínio pode exigir dele. Tem que ter um profissional habilitado. O condomínio pode contratar o pedreiro da esquina para poder fazer o serviço? Não pode. Tem que contratar uma empresa ou que o pedreiro tenha a firma aberta e que possa fazer o serviço. Vai ter que ter ASO, vai ter que ter documentação de registro do funcionário, tá? Então, o condomínio é a empresa. O condomínio tem que estar respaldado. O restante das normas, seja possibilidades de alterações, possibilidades de modificação de esquadrias, pinturas e tudo mais, isso tudo segue a mesma regra. Tá? Seja fora do condomínio, seja dentro do condomínio. Ou melhor, seja dentro do apartamento. Com a diferença que tudo que o síndico for fazer fora do condomínio, no condomínio, ele tem que ter a aprovação da Assembleia. Ele não pode simplesmente chegar e achar que vai poder fazer a pintura da fachada de outra cor. Ele tem que ter a aprovação da Assembleia. No apartamento, é só o proprietário que resolve isso. Na obra, no condomínio inteiro, ele tem que ter respaldo da Assembleia. E, ó, a melhor coisa para um síndico, levar o assunto crítico para a Assembleia. Faça uso disso. É uma ferramenta, é um respaldo, é a sua vida, é o seu CPF que está em jogo. Então, leva para a Assembleia. Não deixe, não esconda, não faça nada sem autorização da Assembleia. Aqui tem aquela questão da sacada. Você pode ver que é uma sacada gourmet, tá? Ela está protegida devidamente ali, ó, o piso da sala. Olha lá. O piso da sala está devidamente protegido. O guarda-corpo da sacada está devidamente protegido. A janela da sala também tudo protegido. Então a gente vê que aí é uma pessoa que tem um bom cuidado com a obra. Então vou indicar esse cara para outro, que é um cara bem cuidadoso. Aí vamos lá, outros pontos de atenção. Atender a NBR 16280, seja para obra do condomínio, seja para obra do apartamento. Tá? Cronograma, memorial descritivo, relação de funcionários e projetos. Atender os regulamentos do condomínio, a convenção do condomínio e as normas vigentes de conservação e execução. Só um detalhe sobre a reforma do apartamento. O ideal é se fazer
um manual de manutenção do apartamento. Isso o pessoal acaba esquecendo. Por quê? Eu alterei o apartamento. Eu alterei a elétrica, eu alterei a hidráulica. Tem que dar um manual de utilização, um manual de manutenção para aquele morador. Condomínio, alterou alguma coisa no condomínio, opa, manual de manutenção. Ter respaldo. Quem que vai dar esse manual? Dinheiro que foi responsável pela execução da obra. Tá? Então é um detalhe que faz toda a diferença lá para frente. Ah, daqui a um ano vou vender esse apartamento. Opa! Felino, comprador, tá aqui, ó. Pode seguir essas regrinhas aqui de manutenção e você vai ter a vida longa do seu. Tá? Entendeu? Então, só venha facilitar, só venha ajudar e só venha aumentar o valor daquele imóvel. Aí tem um ponto crítico aí. Reformas que envolvem ar-condicionado. Essa aqui é aquela questão lá que eu falei do quadro de energia elétrica, né? Opa, hoje a gente vai colocar um equipamento multi-split que vai ter uma máquina condensadora lá na sacada e que ela vai ser um tamanho que pode ultrapassar o tamanho do gradil, o lugar dela pode não ser compatível. Aí o síndico vai ter que estar esperto. Opa, peraí, está dentro da norma, o que está decidido no condomínio? O equipamento não pode ultrapassar tal limite. O síndico vai ter que falar, ó, não pode. Colocar um equipamento menor. Ou, esse equipamento é tão grande que o disjuntor do quadro não suporta. Não comporta ele. Opa, mas quem que vai ter que definir se comporta ou não? O síndico? Ele pode ter um respaldo do engenheiro elétrico. O proprietário do apartamento vai ter que fazer uma RT, vai ter que fazer um redimensionamento daquele quadro para poder dar garantias que aquele ar-condicionado vai caber naquela rede elétrica. Tá? Então, aí a gente tem, inicialmente, teria que ter um engenheiro mecânico que vai definir o dimensionamento da rede frigorígena. Mas isso como as tubulações de ar-condicionado têm no máximo 3 diâmetros, os utilizados em residencial, no máximo 3 diâmetros, os profissionais que estão no mercado hoje têm condições de, já é prática a utilização, a definição desses diâmetros de tubulações. Mas, deu problema na elétrica, já da RT do engenheiro, também vai ter que ter um engenheiro responsável pela execução da infraestrutura, no caso é engenheiro, tá? Toda a rede frigorígena vai ser medida, ela não vai poder fazer furo em viga, fazer furo em pilar para passar, ela só vai poder passar parede de alvenaria de vedação, prédio de estrutural, de bloco estrutural, não pode ficar furando em qualquer lugar no prédio estrutural. Tá? A gente tem também o problema dos drenos, aonde vai escoar essa água? Esses drenos são por gravidade, vai ter bombinha, não vai? Tudo isso, engenheiro civil vai ter que dar um respaldo pro morador, tá? Então, ar-condicionado, instalar é bonito, é gostoso, né? Ter o equipamento hoje em casa. Todos os cuidados. Aí a gente tem um detalhe hoje, isso vale pro condomínio, tá? A Lei Federal 13.589, 4/1/2018, exige que qualquer ambiente de uso público ou privado que tenha mais de 60 mil BTUs instalados tenha ART anual e manutenção mensal dos equipamentos para a qualidade do ar do ambiente. Tá? Tendo que ter um livro PMOC, tá? Que tem que estar disponível para averiguação dos serviços prestados. O que é PMOC? PMOC é o Plano de Manutenção, Operação e. Isso também, ainda as prefeituras estão criando as formas de fiscalização disso. Algumas prefeituras ainda não se tocaram disso. Tem que criar como fiscalizar isso, mas a lei já exige. Já existe, tá? Sabe, tem que ser um engenheiro, tem que ser uma pessoa devidamente registrada no CREA. É ativo, tá? Vai ter que emitir RT. Agora,
O PMOC, na verdade, ele é lá de 1988, bem antigo já. Só que essa lei vem exigir a utilização do PMOC. Tá? A gente também tem outras normas de áreas que vão definir a qualidade do ar. Tá? Mas aí vai precisar de químico, vai precisar de outras pessoas para poder resolver. Hoje a gente tem essa lei aí. E o condomínio hoje, salões de festa, tudo tem ar-condicionado, salas de reuniões, administração, portaria que são fechadas, tudo tem ar-condicionado. Então, ó, aquele CNPJ tem mais de 60 mil BTUs instalados. Aquele condomínio vai ter que fazer o PMOC. Vamos lá, reformas. Fachada. Esse é um perigo. Puta, meu Deus do céu. É um perigo. Qual o profissional que eu vou chamar? Quem que é responsável para poder eu liberar uma fachada? Primeiro deles, o responsável pela execução. Aí a gente tem, dependendo da fachada, a gente vai usar a cadeirinha, como é esse caso aí, ou a gente vai usar aquele balancim. E aí o balancim também tem que ter uma RT montagem e de utilização do equipamento. Quem que é o engenheiro que vai dar a RT desse equipamento? Mecânico. Tá? E aí, a parte mais crítica que tem nesse funcionário que trabalha pendurado aí, que é o funcionário que vai ter que ter treinamento e altura, R35. É o funcionário que vai ter que atender as normas de registro vai ter que estar registrado numa empresa, devidamente. Tá? Vai ter que ter dependendo do tamanho, dependendo do tempo que vai durar uma pintura na fachada de um prédio, vai ter que ter PPRA, PCO. Então, vai ter que ter todo o plano de segurança do trabalho. E entra aí com o engenheiro de segurança do trabalho, para poder ter respaldo técnico para aquele funcionário. Tá? Então, esse aí, gente, não adianta querer colocar na obra sem registro. Sem ter um respaldo se ele tem um desmaio lá numa cadeirinha dessa, se ele está lá no meio do prédio, ele desmaia lá numa cadeirinha dessa. E aí, como é que fica? Entendeu? Aí a gente também tem a parte técnica de execução da fachada. Bom, minha fachada é de pastilha, é de cerâmica. Como que eu faço a manutenção dessa cerâmica? Minha fachada é de textura. Como que eu faço a limpeza dessa fachada? Então, a gente tem que ter todos os cuidados, todas as informações técnicas para poder fazer o serviço de... Então, muito cuidado, gente. Aldo, área. Bom, nós temos outras áreas do condomínio. Deixa eu só perguntar, Alexandre, faltam ou... Falta. Acessibilidade do condomínio. Aí a gente tem elevadores, controle de acesso, interfones e portões. Por que que eu coloquei esses quatro aqui? Porque nos elevadores, falta. A gente tem que estar calçado, síndico. Tem que ter uma empresa devidamente respaldo técnico para poder fazer a manutenção do elevador. É uma área crucial do condomínio. Portão de entrada. Eu fico louco da vida quando eu chego, o portão está quebrado e eu não consigo entrar. Entendeu? E parte de controle de acesso. Controle de acesso de morador, controle de acesso de prestadores de serviço, tá? Pessoal de TI, os engenheiros aí que são especializados em TI. Então, a gente tem que ter respaldo, tem que estar com as empresas devidamente cadastradas, devidamente registradas. A gente tem que ter condições de fazer um upgrade do equipamento, fazer um upgrade do equipamento do elevador, fazer um upgrade do meu software, do meu controle de acesso. Tá? Opa, eu uso biometria hoje... E aí eu quero passar para a biometria facial. Ah, vou mudar o software. Será que o que eu tenho hoje é compatível?
para que eu consiga fazer um upgrade? Parte de interfone. Interfone é crucial. É comunicação. Hoje, dentro de um condomínio, comunicação é tudo. Então, vamos procurar empresas direito, com respaldo, com certificações, com tudo que a gente tem direito para poder ter condições de tocar bem o condomínio. Tá? Então, a gente vai procurar um engenheiro mecânico, um engenheiro eletricista, um engenheiro civil, um engenheiro de segurança. Em ponto sensível, segurança na entrada do condomínio, seja embarcado ou a pé, no caso embarcado de carro, entrada e saída de prestadores de necessidades especiais, muita atenção com isso. A lei exige que a gente tome um cuidado especial com isso. Não deve ter pontos frágeis de caráter humano ou técnico, ou seja, o funcionário que está lá na portaria e precisa estar tecnicamente habilitado para atender algumas situações emergenciais. Precisa estar tecnicamente habilitado para atender o morador com respeito, com educação, com prestando um serviço de caráter humano, de caráter pessoal para todo mundo. Então, é um ponto sensível muito do condomínio. Porque não é uma pessoa que é formada, não é uma pessoa que necessariamente tem que ter um nível de intelectual de formação de universidade, mas é uma pessoa que tem que ter habilidade, tem que ter tranquilidade para tratar com as pessoas. Então, regras claras, todas as regras têm que estar bem claras para todo mundo. Tecnologia atualizada, já falei dos softwares. E atenção aos prestadores de serviço. Em condomínios clube, principalmente, o que tira de prestador de serviço dentro do condomínio? É muita gente, 24 horas, muita gente. Aí a gente tem também segurança da parte de controle de cerca elétrica, que é o controle perimetral. De novo, segurança na entrada de portões. Na entrada de portões a gente tem que ter um controle de acesso bem definido. Tá? Hoje a gente opta muito por fazer clausura, ou seja, dois portões. Um portão abre, o carro entra, aquele portão fecha e depois abre o segundo portão. Então, essa é uma forma tecnicamente bem aceitável para a questão de segurança. Tá? Temas de incêndio e de emergência, a gente tem que estar bem atualizado com isso também. Tá? Uma mangueira parada hoje, ela fura que você não vai saber. Você só vai saber a hora que você precisar dela para poder atender o incêndio. Então, tem que estar olhando todo. A gente tem a questão do OVCB, pode ter suas renovações de 1, 3 ou 5 anos, vai depender um pouco do tipo de estrutura, residencial, comercial, do local. Então a gente tem umas variações aí que o bombeiro define qual que é a validade do OVCB. Aí, junto com a VCB, a gente tem que ter o treinamento de brigada de incêndio e aí a gente tem que chamar um profissional de segurança do trabalho que vai nos dar esse treinamento para a comunidade. E lembrando, hein, brigada de incêndio é um morador por andar. Precisa ter. Então, o prédio tem 26 andares, a brigada de incêndio tem que ter 26 moradores. É a exigência do bombeiro. E aí a gente também tem que ter atenção à porta corta-fogo, pressurização de escada. Por quê? Porta corta-fogo tem que estar 100% fechada. Sempre fechada. Existe um modismo agora do pessoal falar que, vamos fazer exercício físico. Oba, beleza. Então vamos chegar e vamos subir de escada e descer de escada. Esquece, gente. Escada é de emergência. A escada não foi feita para exercício. A escada não é academia. Tá? A porta corta-fogo é para manter fechada. É para poder ter segurança. O desenho do meio mostra bem, né? O da direita é a máquina pressurizadora. Então ele pega o ar limpo lá no térreo. Insufla o ar pela escadaria. Tá? Então aí um pouquinho de ar sujo que entra. Essa pressão de ar vai fazer o que tiver de excesso de fumaça sair naquelas aberturas lá no topo. Tá?
Então, essa é a função da pressurização de escada. Manutenção periódica da pressurização de escada. Temos que fazer teste, temos que olhar se está o quadro funcionando direitinho. Tá? E, gente, o recado, porta-fogo, porta-fogo é para ficar fechada. Escadaria de emergência é escadaria de emergência, não é academia. Desculpa o pessoal de academia. Segurança, pontos de atenção. Manter a rotina de verificação e manutenção dos equipamentos. Cuidado com as datas de renovação da VCP. Manter a equipe treinada e capacitada. Atenção às rotas de fuga. E fazer plano de evacuação. Hoje, com a quarentena, o pessoal está largando o sapato para fora de casa, né? Está um costume. Chega no apartamento pelo hall de serviço, ou seja, o hall de elevador, e aí já deixa o seu sapatinho ali. Gente, é rota de fuga. Saiu da porta do seu apartamento para fora, é rota de fuga. Vai ter acesso à escadaria, é rota de fuga. O sapato pode atrapalhar você na hora de correr com fogo. Cuidado. Cuidado na hora de fazer. Parcimônia para tudo. Então, sistemas elétricos. E aí, quais engenheiros que a gente tem que chamar? Nos sistemas elétricos, a gente tem centro de medição e os quadros de comando, seja quadro de comando de bomba, quadro de comando de pressurização, todos os quadros. Eu indico, faço isso anualmente, é fazer aquela foto térmica dos quadros. Tá? E aí, ela vai identificar os pontos que estão mais quentes. E muito provável, aquele ponto está com fuga de energia, ou está com um parafuso que precisa de um reaperto. Então, fazer essa foto, a foto térmica dos quadros, primordial para isso. Centro de medição, gente. Só costuma entrar e sair do centro de medição, não é isso. Centro de medição não é qualquer um que pode entrar. Tem que ter duas pessoas. Uma fica na porta e a outra entra e faz a manutenção. Muito cuidado com isso. No centro de medição, eu tive uma situação que eu fiquei louco da vida. Deu um problema lá no apartamento, desarmou o disjuntor do apartamento, e aí, por consequência, desarmou o disjuntor lá do centro de medição. Que, obviamente, é um disjuntor de amperagem mais baixa que do apartamento. Aí, o que, que o porteiro foi lá e fez? Ligou o disjuntor, sem saber o que estava acontecendo dentro do apartamento. E se ele retorna essa energia, dá um pico lá no apartamento e pega fogo? E aí? Qual que é o respaldo que tem? Não é uma pessoa habilitada para mexer. Primeiro, tinha que ver o que estava acontecendo dentro do apartamento. Depois, verificar, ir lá e olhar o disjuntor que está desligado no centro de medição. Muito cuidado com o centro de medição. Grupo gerador. O grupo gerador é o que vai garantir a energia quando acabar o condomínio. Nem todos têm, infelizmente. Mas precisa de manutenção, precisa fazer uma rotina de ligar eles constantemente, tá? Para poder saber se numa emergência ele vai entrar. Tá? Aí vai estar pendurado nele luzes de emergência, as luzes necessárias de rotas de rotas, vai estar ligado os portões, vai estar ligado pelo menos o elevador de serviço. Tá? Então, cuidado. Cuidar bem do gerador. Para-raio. Para-raio precisa ser feito a continuidade para-raio. Precisa também ser feita a verificação da resistência do solo. Hoje a gente tem muito. Hoje as construtoras estão usando muito a estrutura de aço do prédio como gaiola de Faraday, gaiola para poder absorver. Tá? Junto à estrutura sobe-se uma ferragem de aço carbono que vai fazer a ligação lá no teto com a gaiola de Faraday. E aí depois lá no solo ela vai ter uma haste de aterramento que vai descarregar no solo. Mas é importante. E quem que vai fazer isso? Quem que vai dar o laudo do para-raio? Então, vamos cuidar direitinho. Num sinistro, primeira coisa que vão te perguntar, seu lado de para-raio está em dia ou não está? Seu VCB está em dia ou não está?
Os equipamentos estão funcionando ou não estão? Cuidado. Sistemas elétricos, ponto de atenção. Manter rotina de verificações e manutenções. Já falei principalmente da foto. Tá? Correção imediata, não é um negócio que, vamos deixar. Deu problema na sexta, vamos deixar para resolver na segunda. Gente, esquece. É imediato. Tá? Atenção às normas de segurança. Tá? NR10, NR5. Tá? Profissionais habilitados, profissionais capacitados a fazer a manutenção do gerador, a fazer manutenção de quadros de elétrica, tá? Ferramentas específicas. Cuidado com o sistema elétrico. Os hidráulicos. Já dei uma passada, mas hoje a gente tem muita tubulação ficando muito desgastada com o tempo. Tá? Como que faz uma limpeza de uma tubulação? Não adianta falar que você vai jogar um jato d'água lá que vai sair a sujeira. Vai ter que fazer uma limpeza por sucção. Tem que pegar um carro igual esse aí, ó, esse branquinho que tá aí, fazer uma limpeza por sucção na tubulação. Nas caixas de passagem, em tudo. Tem que prolongar a vida útil daquele equipamento, da tubulação. Falei, as seguradoras já estão ficando esperto. Tubulação rompendo aí. Colocar um sinistro para isso. Pode ajudar o condomínio. E com isso, tendo mais. As bombas de recalque. Todo dia precisa passar por ela e verificar como é que elas estão. Só um minutinho, nós estamos na hora das perguntas. A gente precisa ter uma manutenção diária, uma verificação diária de todas as bombas. Bomba de piscina. Bomba de pressurização, que é aquelas que ficam lá no topo topo do prédio para pressurizar os 4 últimos andares. A bomba de incêndio. A bomba de incêndio eu ainda dou uma dica. Gente, tenha uma bomba de incêndio de reserva. Tá? Numa hora de manutenção, você não pode tirar a bomba e deixar o condomínio sem bomba de incêndio. Deu um problema, deu um vazamento, você tem que ter uma bomba de incêndio. Aluga, faz o que for, mas não pode deixar o condomínio sem bomba de incêndio. Então, manutenção constante. Deu vazamento, tem que trocar. Tá? Queimou uma bomba, é imediato. As bombas de reserva tem que entrar. Estão lá para isso. A gente faz o sistema de sucção sempre com bomba de reserva. Mas, deu problema em uma, a gente já tem que levar para manutenção, porque a gente vai ficar sem a reserva. Por uma má sorte, dá um problema na outra. Limpezas de caixa d'água de 6 em 6 meses. E dedetização, aí vai depender do local, vai depender da constituição do prédio direitinho. Hoje a gente ainda tem uma nova dedetização, que é o Aedes aegypti, né? O pessoal ainda está evoluindo um pouco. Mas tem muito ponto cego dentro do condomínio que empoça água. Né? Condomínios com piso elevado. Tem que fazer a dedetização por baixo do piso elevado. Tá? Então, tem que ter periodicidade. Quem que vai ser o responsável na dedetização? O químico? Quem que vai ser o responsável na manutenção das bombas? Mecânico? Vai ter engenheiro eletricista. Tá? Tudo que a gente pensa dentro do condomínio tem que ter o acesso de uma pessoa registrada no sistema. Sistemas hidráulicos, ponto de atenção, manter a rotina de verificações e manutenções, correções imediatas, profissionais habilitados, ferramentas específicas, limpeza de tubulações e caixas d'água. E agora a gente começa a abrir aí, como é que está o tempo aqui? Sim, ok. Vou receber aqui umas perguntas. Ativo, hein? Muito bom. Muito bom. Vamos lá. Aqui, primeira pergunta. No prédio antigo, quem tem a obrigação de fornecer o projeto estrutural para os condôminos? Síndico para todas as unidades em obras
ou cada profissional contratado pelo cliente. O projeto estrutural é do condomínio. Então, normalmente, tem que ter, certo? Seja ele lá feito em papel, seja por, ainda tem que estar de acordo. Só que hoje as construtoras já estão entregando isso em CD e já estão facilitando muito a vida dos condomínios. Mas o correto domínio é fornecer o projeto estrutural. Tá? Tem que ter posse disso para poder definir se aquele serviço que está proibido vai poder ser feito ou não. Qualquer fechamento de vidro precisa de autorização? Sim. Por quê? Porque o fechamento de vidro, para definir um fechamento de vidro, vai depender da norma do condomínio. Se aquele condomínio definiu em assembleia que pode fechar de vidro ou não, tá? Então, primeira norma. Saber o que o condomínio definiu. Segunda questão. Tem que ter uma resposta do calculista estrutural. Tá? O calculista que fez o cálculo estrutural daquele prédio é que vai falar: esse prédio aqui tem condições de receber fechamento de vidro nas sacadas. Então, ele vai falar: metade pode abrir para a direita, metade pode abrir para a esquerda. Isso que eu acho que eu falei no começo. Tá? Então, o projetista estrutural do prédio é que vai dar essa resposta. Tá? Então, nem tudo é obrigação do síndico. O síndico tem que saber, mas ele tem que ter informações técnicas e os respaldos necessários dos engenheiros. Segunda questão aqui. Fábio Urata. E quando as reformas em áreas comuns? Quando é necessário solicitar autorização da prefeitura? Bom. Tecnicamente, depende um pouco do que a prefeitura do local exige. Tá? O ideal é se informar a prefeitura que está fazendo. Mas, por exemplo, vai fazer uma ampliação de algum local. Tá? Ah, eu tenho uma churrasqueira que tem 10 metros quadrados, eu quero transformar ela em 20 metros quadrados. Opa, vai ter que fazer um processo dentro da prefeitura para poder eles te autorizar o serviço. Tá? Ela vai ter o cálculo de área, vai saber qual é o coeficiente de edificação daquela área, vai te falar, bom, você pode ampliar 20 metros quadrados ou você não pode. Tá? Então, para ampliações, sempre ter a resposta da prefeitura. Sempre tem que passar pelo crivo da prefeitura. Agora, vou fazer uma pintura de fachada. Um pouco do que a prefeitura exige. O pessoal fala muito também em arquitetos, que se eles têm direito ao projeto visual daquele prédio eternamente. Isso é bem discutível, tá? Então, o arquiteto fez o projeto de fachada, ficou colorido. Aí os condôminos compraram e não gostaram, querem alterar. Pode alterar ou não? Ainda não temos resposta. É bem discutida essa questão. Tem jurisprudência, vai ter que ver outras coisas. O Fabiano Oliveira, boa noite. Acontece comigo essa questão sobre a RT em relação a um serviço adiado devido à pandemia. Uma reforma em um apartamento. Devo dar baixa e conversar sobre o TRT? Sim, Fabiano. Isso aí. A RT perdeu o respaldo técnico dela porque ela já venceu. O tempo que ela tinha de garantia para fazer aquela obra já foi. Ela tem que ser feita uma outra RT. De jeito. Isso para respaldo seu e para respaldo do condomínio. Não adianta querer utilizar, falar, o serviço é pequeno, o serviço vai dar tanto problema e tudo mais. Tem que fazer o TRT. Sila, poderia me esclarecer onde vejo que o síndico é responsável, sim? Seria no Código Civil? Sim. No Código Civil. Tá? Eu dei um número aqui.
aí nos slides. Dani Vendramini. Quais as modalidades que podem ser de atribuição dos arquitetos nos condomínios perante a legalização de condomínios? Até onde vai a parte do arquiteto e onde deve entrar o engenheiro civil? Hoje, a gente pode receber ART ou RRT. RRT, arquiteto, ART é de engenheiro civil ou de outro engenheiro. O arquiteto pode ser o responsável também pela obra. Permitido isso. Valdinei Miranda. Mediante tamanha responsabilidade na gestão que o síndico não profissional tem, o que leva ele a exercer esta função em seu condomínio? Ou seja, qual exatamente a vantagem financeira do status? O Valdinei, tem síndico que é síndico por gosto, por querer ajudar os moradores. Não, ele não quer respaldo financeiro, ele não quer ser reconhecido o chefe da área. Ele é uma pessoa de boa vontade, cara. Muita gente assim. A gente não pode acreditar que todo mundo é ruim, todo mundo é bravo, é chato. Mas tem muita gente de boa vontade que é síndico aí. Eu valorizo muito isso, cara. Tem que valorizar esse pessoal. Condomínios de menos apartamentos, tá, que 10 andares, 15 andares, uma pessoa disponível, um senhor aposentado, uma senhora aposentada, ou até o cara profissional que chega de noite e quer ajudar a comunidade, quer fazer um trabalho legal. Tá? No bairro que eu moro, a gente tem um grupo de síndico, cara, é muito unido. O pessoal é muito forte. Hoje, com WhatsApp, com mídias sociais, a gente forma grupos muito bacana, e o pessoal tem gosto de ser síndico. Tá? Então, a gente não tem que ver que isso só é um, né, só é ruim para a pessoa. Bem, é bom, faz com isso. Mas que tem que ter responsabilidade, tem que ter respaldo, tem. A gente tem que mostrar os pontos críticos. A gente tem que mostrar até onde vai a responsabilidade do síndico, que no caso é praticamente tudo. Tudo que ele define dentro do condomínio é a responsabilidade dele. Então, gente, temos que acreditar, tem muita gente boa sendo. Gente de boa fé, de boa vontade e responsabilidade. Não sei se eu te respondi, mas... Peraí. Ok. Como eu sei que a empresa que faz a cobertura das vagas de fato não vai romper essa vedação? Tem que é uma sequência de perguntas aqui, tem que entender. Cleide G. Para se fazer cobertura de garagem em um terceiro pavimento, onde existe uma vedação de laje para evitar infiltração, quais os cuidados necessários? Ela quer fazer uma estrutura de garagem num terceiro pavimento, que hoje ele é só uma laje impermeabilizada. Okay? Como sei que a empresa que faz a cobertura das vagas de fato não vai romper essa vedação e vai ter algum cuidado realmente eficiente que não vai comprometer essa laje futuramente. Bom. Para começar, para se instalar uma estrutura sobre uma estrutura de cobertura, sobre uma estrutura de concreto que está impermeabilizada hoje, você tem que ter a resposta do engenheiro que projetou essa estrutura se a laje é suficiente para aguentar a carga da cobertura das garagens. Tá? Então, primeiro você tem. Esse é o primeiro passo. Tem que fazer. Saber qual a carga que aquelas coberturas vão exercer sobre a laje, tá? Passar isso para o engenheiro que projetou a laje, que é o responsável técnico pela estrutura, tá? E fazer para ele fazer o cálculo e ver se aquela laje suporta.
suportou, beleza, você já deve ter isso. Se vocês já estão fazendo, você já deve ter dado esse passo. Tá? Aí, como que eu vou garantir que aquela laje vai continuar isolada hidricamente? Ou seja, não vai ter infiltração de água no outro pavimento de baixo. Não adianta, vai ter que refazer a impermeabilização, principalmente nas áreas de apoio. Vai ter que ser removido a impermeabilização nas áreas de apoio, ou seja, onde vão ficar as colunas. Vai ter que ser recomposta essa impermeabilização nas áreas que foram colocados os apoios. Tá? Como testar isso? Vai ter que fazer um teste hídrico, ou seja, vai ter que jogar uma lâmina d'água naquele ambiente, vai ter que deixar lá por 72 horas, isso está dentro da norma. Tá? E aí, depois que fez o teste que garantiu que não está infiltrando no pavimento de baixo, aí se liberar para fazer os acabamentos finais. Tá? Mas isso estruturalmente tem que ser revisto. Tem que ser visto pelo engenheiro que é o responsável pela estrutura de concreto armado. Tá? Não dá para sair fazendo. Creio que essa etapa vocês já passaram por isso. Mas o teste da impermeabilização é isso. É fazer o fechamento e fazer o teste hídrico para ver se deixar uma lâmina d'água lá de uns milímetros para ver se está infiltrando no apartamento, no andar de baixo ou não. Tá? Bom dia, sua questão? Cleide, né? Felipe Pereira. Quando que o síndico pode cobrar salário? Precisa de curso específico? Isto tem que entrar como custo do condomínio ou pode ser de forma autônoma, cobrar uma taxa de cada apartamento? Bom, o síndico, se o condomínio vai constituir um síndico profissional ou não, vai ter que ser definido isso numa assembleia. Então, o síndico que está saindo, vamos desenhar uma situação aqui. Tem um síndico saindo, está vencendo o contrato dele, o tempo dele de 2 anos, aí ele se juntou com, antes de ter a assembleia de eleição do novo síndico, ele constitui uma assembleia, tá? E define nela se vai poder ter um síndico profissional ou não. Tá? Ele, junto nessa assembleia, define se tem um valor máximo a ser pago a esse síndico profissional. E aí sim, aí vai para uma assembleia que vai ter eleição. Então vamos exigir do síndico todas as certidões negativas de débito, vamos exigir todas as matrículas, tudo que tem com relação à empresa que ele está abrindo direitinho, tá? Para poder ter o respaldo de ter um profissional. Correto? Essa assembleia. Dá para chegar e falar, opa, agora eu vou ter um síndico. O conselho tem que estar participando, tem que estar tudo de acordo. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa que você está perguntando. Ok. Salário pode ser definido em uma assembleia. Preciso de curso específico. Então, hoje existem cursos para síndico profissional, tá? Mas que te dão um certificado. Você cumpriu aquelas horas do curso, mas não tem a profissão hoje definida como síndico profissional. Tá? Isso tem que entrar como custo do domínio. Cobrado uma taxa de cada... É dividido pelos apartamentos, mas tem que entrar no custo geral, no rateio geral do condomínio. Tá? Normal. Priscila Soares. Quando se é um síndico não profissional, como e onde podemos visualizar os itens necessários para se realizar corretamente essas obras necessárias dessa RT e com o respaldo necessário? Bom, o número da norma eu já passei aqui, tem como adquirir essa norma, tá? Ela está disponível no site das normas brasileiras. Eu te aconselho a ter um engenheiro para fazer a avaliação para você, se você não é uma da área de engenharia, tá? Ter um profissional, qualquer decisão ali você vai ter um respaldo dessa da engenharia. Mas a questão que essa da norma de reforma não é só para síndico profissional.
todos os todos têm que atender ao que diz a norma de reforma. Não é porque é assim de profissional que tem uma habilidade maior para isso. Não é isso, não. A norma é aplicada a todo e qualquer domínio. O Pedro Floriano, PMOC, Plano de Manutenção e Operação, operação e Controle. Tá? Respondendo novamente. Gilmar Godoy, ambiente de uso público ou coletivo, ar-condicionado. O caso aqui é o PMOC é exigido para quando se tem uma mais de 60 mil BTUs instalados. Então, não está dizendo se é uso público ou privado, se é coletivo, se não. Qualquer ambiente, a prefeitura vai ter que também ter o PMOC. Então, condomínio, por consequência, vai ter que. Ô, Josias, a questão do AVCB, eu preciso dar um verificado na norma. Eu sei que tem prazos de 1 ano, de 3 e de 5, mas eu preciso verificar para te responder depois. Tá? Isso está na IT do bombeiro. Aqui, a Priscila. Então, não pode ter plantas também, nem aparador, nada disso? Então, aí a gente tem que trabalhar um pouco com consciência. Uma planta na porta da sua casa, do seu apartamento, e aquela porta é uma rota de fuga para acessar a escada de emergência, numa emergência essa planta vai te atrapalhar. Numa correria que pode dar ali, a planta vai te atrapalhar. Meu conselho, não tenha. Ah, o condomínio permite... Conversa com o síndico, fala, síndico, nós temos essa situação aqui que é uma rota de fuga. Vamos ter que rever isso, vamos ter que levar isso para uma assembleia. Ah, mas a assembleia decidiu que pode. A assembleia decidiu que pode, mas gente, é rota de fuga. Tem que rever. O síndico vai estar respaldado que a assembleia decidiu, mas tecnicamente pode ter as coisas na porta do apartamento. Vai atrapalhar. Pessoal, hoje, com essa questão de colocar sapato na porta do apartamento, então, os arquitetos estão querendo criar aquelas sapateira para pôr na porta do apartamento. Muito cuidado, gente. Muito cuidado com isso. Rota de fuga. Isso aqui, o Valdemir Júnior. Qual seria a melhor medida a se tomar quando ocorre uma reclamação de consumo alto de água em todas as unidades, sendo que o barrilete não utiliza bombas? Bom, eu acho que a melhor saída é colocar medidores individuais. Sei que tem prédios antigos, complica, difícil. Mas hoje existem medidores pontuais. Hoje existem medidores pontuais, eles são instalados na saída da caixa de descarga do banheiro, colocado na saída da torneira, e aí consegue fazer uma medição remota do volume de água que foi daquele apartamento. Existe tecnologia hoje para poder fazer isso. Então, meu conselho, parta para fazer uma medição individualizada. Não vai ter desculpa. O que vai ser a medição individualizada? A conta da Sabesp vai ser uma só, ou a conta da empresa que faz a medição de água vai ser uma só, mas o condomínio vai fazer o rateio das contas de acordo com a medição de cada apartamento. Tá? E o que sobrar é área comum. É rateado em partes iguais para os moradores. Área comum. É o mais usual. A Sabesp hoje já tem um
equipamento que faz a leitura individualizada. Mas hoje o custo sai em torno de R$ 870 por unidade, mais ou menos, entre R$ 800 e R$ 870 por unidade. Você colocar um medidor, tem uma antena RF com leitura remota, tudo. Por que isso? Porque partir para a Sabesp fazer a medição de água? Porque você tira da obrigação do condomínio fazer esse rateio. É um valor a menos que vai ter que circular na conta do condomínio. Tá? E se o morador não pagar a conta de água, a Sabesp vai lá e corta. Hoje o condomínio não pode cortar a água do morador, porque era cobrado dentro da taxa de condomínio. E o condomínio hoje tem esse problema grave aí na mão. Então, se puder passar para a Sabesp fazer, é o ideal. Mas, no seu caso, pura tecnologia que vai te dar uma condição de fazer a leitura remota. Vamos lá. Kelly Carvalho. Prédios mais antigos devem se adequar em relação à acessibilidade? Quais os principais e ou pontos obrigatórios que o condomínio deve se adequar? Nós temos muito problema com prédios antigos, principalmente na parte de escadaria, que eles não têm a anticâmera, tá? Ou não têm sistema de pressurização. Você sobe e desce, você está no hall dos apartamentos e a escada está ali do lado, tudo aberto. O bombeiro aceita essas situações, pelo menos aqui em São José dos Campos, tá? Mas hoje ele está exigindo uma gama maior de adaptação. Então, ele tá, a questão de corrimões de escada. Antigamente colocava corrimão de um lado só, de uma parede só da escadaria. Hoje o bombeiro está exigindo que se coloque dois lados. Tá? Questões de placas de identificação de andar. Tem prédio que não identifica andar nenhum, mas numa rota de fuga você precisa saber. Você está descendo a escadaria, você tem que saber onde está aquele andar que você está. Porque a hora que você estiver no térreo, é a hora que você vai sair. Então, isso hoje está sendo uma exigência maior dos bombeiros. Então tem muita coisa está mudando, que os bombeiros estão modificando a forma de fazer as exigências dos prédios mais antigos. Então, é necessário se adequar. Questões de acessibilidade. Tem prédio que não dá para fazer. A entrada dele é escada e não dá para fazer uma rampa. Não tem condição física de fazer uma rampa. Então, tem sistema, elevador, aquelas cabines elevatórias pequenas, hidráulicas. Então, tem várias formas de se fazer, mas tem que ver se o condomínio está proposto a gastar, tá? Tá com condições financeiras de gastar, tem condições, tá? Mas a questão de degraus, o ideal é sempre ter a rampa para poder vencer os degraus, sejam e acessibilidade hoje é tudo para condomínio. Vai vender um condomínio, um apartamento, um prédio que não tem acessibilidade, já tem uma perda de valor financeiro aí nesse condomínio. Então, tem que procurar se adaptar, tem que procurar ver as opções que tem no mercado para poder a gente ter o condomínio mais adaptado. O bombeiro hoje tá começando a pedir planos de evacuação de condomínio. O que, que é isso? Fazer aquele treinamento como se o prédio estivesse pegando fogo, mas não vai estar. Mas para ver em quanto tempo a comunidade daquele condomínio consegue descer, consegue ir para a rua. Então, isso antes era exigido só para prédio residencial, prédio comercial. Agora vai começar a ter que fazer nos prédios residenciais. Tá? Então, a gente tem aí, procura saber bem a interpretação do bombeiro para aquela região, porque eu já tive experiências em Caraguatatuba e exigências que eu não tinha passado ainda por elas em São José dos Campos. Tá? Fiz prédio em Caraguá também e algumas exigências lá eram interpretadas dessa forma. Quem trabalha muito com bombeiro sabe
como que é essa situação de... Então, procura saber tá, o que o bombeiro está exigindo de fazer a adequação da na parte de bombeiro. Também tentar absorver o máximo essa questão da acessibilidade. Atender a norma, criar pontos acessíveis, fazer uma porta mais larga no salão de festa, fazer um banheiro acessível, tudo isso é valorização para o condomínio. O Rocco, falando uma questão aqui da conta de água. Aqui no meu condomínio, pagamos duas contas de água. O síndico alega, para o bombeiro, tem que ter duas entradas, uma para o prédio e outra para o sistema de emergência. Ou seja, se precisar desligar a água por causa de algum vazamento, a outra entrada é independente. Tá certo? Rocco, é a primeira vez que eu ouço isso. O que, que a gente faz normalmente? Tem uma entrada só de água, tá? A gente tem a reserva de bombeiro nas caixas d'água superior. Então, tem um nível de água lá nas caixas d'água de cima que nunca é usado. E ele só é usado quando é acionado a bomba de emergência. Eu desconheço esse tipo de informação aqui. Vamos verificar isso no bombeiro. Procura informação técnica do bombeiro. Deve verificar isso, porque é estranho. Agora, se tem duas entradas de água, tem algum motivo técnico, não sei, metade do condomínio está voltado para uma rua e a outra metade está voltado para outra rua, é um condomínio de quatro, de seis torres, metade está para um lado, metade está para outro lado, para facilitar foi feito duas entradas, precisa avaliar como que é a situação desse condomínio, tá? Mas em questão de bombeiro, que eu estou acostumado a ver, é que tem a reserva de água de bombeiro na caixa d'água superior. O Fabiano Cruz também está falando a questão de acessibilidade. Tá? O Fernando Marques. O condomínio onde resido define alguns modelos padrão de piso para colocar na área externa de jardim, térreo. Quais são os riscos e eles definem um piso que não é apropriado para a área externa? O Fernando Marques, tem uma questão do piso, dele ser antiderrapante ou não. O que a gente tem hoje no mercado é piso rugoso, tá? Mas que não te dá um laudo dele ser antiderrapante. Tá? Para você definir que um piso é antiderrapante, precisa ter o laudo do fabricante dizendo que aquele piso é antiderrapante. Algumas marcas têm esse piso. Tá? E aí você vai ter valor direitinho para ver se se adequa. Agora, o que eu costumo colocar é fazer o piso de concreto e fazer rugosidade nele, fazer raspagem nele, fazer veios para poder ter uma rugosidade maior. Então, não sei se é esse o caso, é na área externa do jardim. E eu aconselharia colocar piso antiderrapante com laudo direitinho. Tem várias marcas que tem esse tipo de piso. Não é o mais bonito, felizmente. Mas se é para garantir que é um piso externo que vai ter condição de não escorregar, ter uma garantia do fabricante, procura marcas que tenha laudo de piso. Natália Freitas, qual o prazo do projeto de ampliação de garagem? Sendo que metade do condomínio já... Bom, Natália, não tem como avaliar isso aqui, porque eu não conheço o projeto. Michel Souza, boa noite, tenho uma dúvida. Agora é tendência às portarias virtuais. Eu já estava preparado para isso, Michel. Todas as empresas que instalam esse sistema são obrigadas a ter engenheiro responsável e todas as documentações específicas. Bom, Michel,
Vamos entender o que é portaria virtual. Portaria virtual, ela foi definida em Israel. Tá? Ela foi criada em Israel. Por quê? Havia uma situação de aquele posto de guarda ser atacado por milicianos, por pessoas que queriam guerra com aquele posto ali. Tá? Então, eles criaram portaria virtual, que um funcionário, que seria o que trabalharia lá na portaria, ia ficar no ambiente longe da portaria para poder fazer o controle remoto daquela portaria. É virtual. Aí o brasileiro esperto, para opa, tem uma chance aí. Eu vou fazer portaria virtual para condomínio e vou atender 5 condomínios ao mesmo tempo. Vou atender 3 condomínios ao mesmo tempo. Não estou denegrindo empresa nenhuma. Todos têm o direito de fazer isso. Mas não foi criada para isso. É muito complicado falar que virtualmente uma pessoa consegue administrar 5 condomínios. Temos outras questões técnicas também, questões de internet, questões de variação de energia, variação de internet. Então a gente precisa estar por dentro e ver o que é melhor para o condomínio. Tudo bem, tem uma questão financeira. E é uma questão financeira, o condomínio precisa se adaptar. Nem todo mundo está conseguindo manter hoje uma portaria com um porteiro 24 horas. Partir uma portaria virtual. Sabemos os riscos? Sabemos. Estamos de acordo? A Assembleia aprovou? Aprovou. Então, sim, está tranquilo quanto a isso. Tá? Agora, quem tem que dar documentações específicas? Aí a gente tem técnicos aí nesse caso. A gente tem que ter um engenheiro, normalmente é um engenheiro eletricista que se fez uma especialização em TI, tá? E aí vai te dar uma RT do sistema, do software, de tudo que ele desenvolveu ali. Tá? A gente tem a parte elétrica também, e a gente tem também a parte de infraestrutura civil. E aí, cabeamento, a parte de serralheria, então o ideal é ter um engenheiro civil ou mecânico para te dar a RT desses equipamentos civil, tá? Então, cada setor com o seu engenheiro específico, com a sua área específica. Mas, lembrando, portaria virtual tem seus prós e contras. Realmente, é o ideal para muitos condomínios, mas com parcimônia. É garantia que o negócio vai funcionar. Quando vier o 5G, eu acho que vai melhorar muito. Tá? Então tá batendo na porta aí. Temos que estar esperto para o 5G aí. Vai vir tecnologia nova para tudo. Vamos nos adaptar. O Igor Marcelo Edu e Souza. Presta serviço como engenheiro para alguns condomínios avaliando essas RTs. Existe alguma tabela para a cobrança desses honorários? Não, o Igor, não tem tabela exatamente. Existem formas de você contratar. Você pode pagar um engenheiro mensal, tá? Defina uma taxa e aí qualquer número de ARTs que entrar, ele vai ter que fazer, ele vai ter que acertar, fazer a liberação. Tá? Ou então eu cobro por ART, cobro por avaliação, isso está aberto. O mercado ainda não criou uma forma prática de se cobrar isso. Tá? Eu hoje dou meus laudos direitinho, faço avaliação de RT e tenho uma taxa mensal para isso, mesmo porque eu também sou sim. Tá? Michel. O que pode acontecer caso haja uma fiscalização nesses que não possuem todas as exigências? Então, a grande questão é, as exigências estão aí correto para ter respaldo das ações do síndico,
aí. O problema é que ainda não se criou a forma de fiscalizar. Ainda estão elaborando como vai fiscalizar. Se você está construindo uma casa hoje, se você não tem ART, o CREA pode bater lá e exigir a sua ART. Tá? E é um serviço do CREA. E está certo, tem que exigir mesmo, tem que ter um engenheiro. Então, se está fazendo uma obra dentro do condomínio, não tem ART, o CREA vai poder. Se alguém denunciar, opa, meu vizinho está quebrando a estrutura aqui, tá? O CREA tem todo o direito de ir lá fiscalizar. Mas a questão toda, no geral, de um condomínio, ainda não temos uma... Eu acho que com essa questão da inspeção predial, vai criar esse hábito, vai criar essa forma de fiscalizar melhor isso. Tá? Bom, meus técnicos aqui estão me dando toque, a gente já está no final já. Peço desculpa por os que eu não consegui responder. Obrigado por e-mail que está lá no chat. Tá. Tem um e-mail no chat, então as perguntas, por favor, encaminhe por esse e-mail para a gente poder estar respondendo. Eu quero fazer um aviso aqui, tá? Lá no, acessando o link do ambiente de aprendizado, na descrição do vídeo lá que você sabe, o link dá acesso às instruções de como acessar o ambiente de aprendizado para a realização das atividades de fixação e download dos materiais. Então vocês vão achar lá os exercícios, tá? E vão fazer download de materiais. E aí vocês vão responder esses exercícios, tá? E o certificado do curso será enviado para todos que completarem as atividades. Então precisa finalizar as atividades e por e-mail cadastrado na inscrição. Então, para você obter o certificado do curso, está lá, eu já estou assinando lá, e vai ter que ter completado as atividades, tá? Então, e também a gente está pedindo para acessar o link da pesquisa de satisfação da descrição do vídeo, tá? Então, sua opinião é muito importante para que o aperfeiçoamento do uso deste novo ambiente de ensino. Tá? Agradecimentos aqui. Realizadores do evento, que são as associações dos engenheiros das cidades de Cruzeiro, de Guarulhos, de Jaguariúna, Pindamonhangaba e São José dos Campos. Aos presidentes das associações, queridos nossos, engenheiros Clóvis Sardinha, o engenheiro Gilmar Godoy, o engenheiro Pedro Eduardo Marquezine, o engenheiro Luciano Alves de Araújo, e o engenheiro Carlos Vilhena. A gente tem o apoio do CREA São Paulo. E aqui a nossa produção técnica aqui, que é o Alexandre e o Kleber, da empresa Difusão GP. É isso aí. Como é que nós estamos no tempo aí? Temos mais 2 minutos. Vê se eu consigo responder mais uma pergunta aqui. Mas, gente, é meu primeiro vídeo... vídeo aula, não, mas vídeo... Nunca tinha feito ainda uma live desse tipo, um vídeo. Então, acho que foi bastante satisfatório. Dá para abrir aí, entender como que é o leque dessa parte de condomínios para os profissionais da área, para os engenheiros civil, elétrico, químico e o que for. Tem muita área dentro do condomínio ainda que a gente pode desenvolver um trabalho mais apurado. Tá? Tem a parte de finanças, que é ponto crucial aí para manter a saúde financeira do condomínio. Tem parte ainda de controle, de contadoria. Tem a parte de RH. Muito setor dentro do condomínio. E atenção, o síndico tem que estar esperto, o síndico tem que ter uma pessoa habilidosa, tá? Tem que saber mexer com todos os detalhes, é o ideal. Tá? E aqui a gente finaliza, todos tenham aí um bom fim de noite e nos vemos em próximos eventos, tá? É isso aí, gente, intervenções em condomínios, apoio CREA São Paulo. Abraço a todos!